a número regimental, declaro aberta a sexta reunião ordinária da Comissão de Participação Popular da segunda sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita que os deputados façam seus registros biométricos no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Todos, meninos, meninas e meninas. Ô, Ricardo, quando eu te vejo... Tem um cara que fala assim comigo. Essa reunião se destina a receber, discutir, votar proposições da comissão e a debater também a desinstalação de unidade judiciária na comarca de Manga, os motivos, os índices de desempenho da justiça, as consequências da diminuição de uma entrância para a população. Além de discutir a reivindicação do aumento de uma unidade judiciária nas comarcas de Águas Formosas, Arinos, Espinosa, Montalvânia, Monte Azul, Novo Cruzeiro, Porteirinha, Rio Pardo de Minas, São João da Ponte, São João do Paraíso, Cerro, Taiobeiras, Três Marias e Turmalina. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa... Sobre a mesa, o documento contém sugestão para ampliação do objetivo geral do plano de trabalho do tema em foco da edição 2023-2024, bem como para a revisão dos objetivos específicos e resultados esperados conforme redação dada pelo documento. Os deputados que o aprovam permaneçam como estão, em votação, aprovado. Sobre a mesa, o requerimento dos deputados. Requerimento de comissão de número 8.933/2024. As deputadas e os deputados que subscrevem requerem de Vossa Excelência seja realizada audiência pública para debater os impactos ambientais mediante aprovação do PL 754/2015. Requer ainda que seja convidada a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Assina esse requerimento, deputado doutor Jean Freire, deputada Bela Gonçalves, deputada Leninha, deputada Leleco Pimentel, deputada Ana Paula Siqueira, deputada André de Jesus, deputado Beatriz Cerqueira, deputado Betão, deputado Celinho Centrocel, deputado Cristiano Silveira, deputada Lohana, deputada Macaé Varisto, deputado Marquinhos Lemos, deputado professor Cleito. Os deputados e a deputada que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Emenda ao requerimento de comissão de número 8.933/2024. Desse a seguinte redação ao requerimento. As deputadas e os deputados que subscrevem requerem de Vossa Excelência seja realizada audiência pública para debater os impactos ambientais mediante aprovação do PL 754/2015. Requer ainda que seja convidada a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e a Comissão de Agropecuária e Agroindústria. Assina esse requerimento, deputado doutor Jean Freire e deputado Marquinhos Lemos. Em votação, os deputados e as deputadas que eu aprovo permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de número 8.407/2024. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência
seja encaminhado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, pedido de providência para que seja realizado estudo para uma revisão dos critérios estabelecidos pelo programa Alô-Minas, visando possibilitar a inclusão de comunidades rurais menos populosas no serviço de telefonia móvel. Assina esse requerimento a deputada Lohana. Requerimento de número 8445/2024. O deputado que subscreve requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, SEPLAG, à Secretaria de Estado de Saúde, à Universidade Estadual de Montes Claros, Unimontes, e à Prefeitura Municipal de Montes Claros, pedido de providência para que sejam adotadas as medidas necessárias para garantir a continuidade de todos os serviços de saúde atualmente ofertado pelo Hospital Universitário Clemente Faria, por meio da manutenção ou prorrogação da cessão de 555 servidores públicos pelo município de Montes Claros, que termina em 30 de junho, pedindo também providência para que o Hospital Universitário Clemente Faria, ligado à Unimontes, faça a contratação dos profissionais necessários de maneira excepcional e urgente, pois corre o risco de paralisar o serviço de urgência e emergência, e com isso impactar quase 2 milhões de pessoas dos 86 municípios da macro-região de saúde norte, no qual Montes Claros é classificada como polo, com obrigação de dar suporte a toda a região. Assina esse requerimento, deputado Ricardo Campos. Requerimento de comissão de número 8446/24. O deputado que subscreve requer de Vossa Excelência seja realizada audiência pública no município de Montes Claros para debater o caos na saúde pública de Montes Claros com relação à questão do risco do Hospital Universitário Clemente de Farias de paralisar serviços de pediatria, ortopedia, traumas, urgência e emergência, impactando todos os hospitais da rede SUS do município, como também da declaração de situação de emergência em saúde pública no município de Montes Claros, em razão de situação anormal em saúde pública, anormal de insuficiência de estrutura de atendimento pleno em pediatria, restringindo, inclusive, o atendimento à população dos 86 municípios da macro-região de saúde norte. Assina esse requerimento, deputado Ricardo Campos. Requerimento de número 8447/2024. O deputado que subscreve requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, em Belo Horizonte, pedido de providência para que o governo do Estado de Minas Gerais intervenha junto à Prefeitura de Montes Claros e garanta o atendimento de pediatria à população dos 86 municípios da macro-região de saúde norte. Uma vez que o prefeito daquela cidade, por meio do decreto de número 4785/24, de 3/5/2024, declarou situação de emergência em saúde pública no município de Montes Claros, em razão de situação anormal de insuficiência de estrutura de atendimento pleno em pediatria, restringindo o acesso aos leitos de UTI neonatal e de pediatria para a população de outros municípios da região. Assina esse requerimento, deputado Ricardo Campos. Requerimento de número 8631/2024. O deputado que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater a importância da universalização do serviço de assistência técnica e extensão rural até que favoreça a maior participação popular dos agricultores familiares e seus empreendimentos como ferramenta fundamental para o acesso às políticas públicas voltadas à agricultura familiar no Estado de Minas Gerais. Assina esse requerimento, deputado Lelec Pimentel. Requerimento de número 8730/2024. O deputado que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater o Programa Nacional da Agricultura Urbana e Periurbana como estratégia de autoabastecimento das famílias em situação de vulnerabilidade alimentar, ampliação da oferta de alimentos, geração de trabalho, renda, inclusão social de jovens e mulheres,
nos centros urbanos, contribuindo para a construção dos sistemas locais de segurança alimentar e nutricional SISAM, na perspectiva da garantia do direito à alimentação saudável, acessível, de qualidade e quantidade suficiente a todo de modo permanente. Assine esse requerimento, deputado Lelec Pimentel. Requerimento de número 8733/2024. O deputado que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater o programa Coopera Mais Brasil, anunciado pelo governo federal para o fortalecimento do cooperativismo, do associativismo e dos empreendimentos solidários. O programa visa prioritariamente aprimorar processos gerenciais e estimular o desenvolvimento de boas práticas de sustentabilidade ambiental, econômica e social dos empreendimentos solidários, com isso fortalecendo a participação popular da classe trabalhadora. Assine esse requerimento, deputado Lelec Pimentel. Requerimento de comissão número 8734/2024. O deputado que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater sobre a importância do estímulo à produção e consumo de arroz em território mineiro. O arroz é base da alimentação dos brasileiros e brasileiras. E o Estado de Minas Gerais, um dos principais celeiros da produção agrícola do país, mas há necessidade de ser resgatado ou estimulado a instalação de áreas cultivadas pela orizicultura em seu território, para promover a segurança alimentar e a oferta de cereal a um menor preço para a população. Assine esse requerimento, deputado Lelec Pimentel. Requerimento de número 8745/2024. O deputado que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater o Programa de Democratização de Imóveis da União, o Imóvel da Gente, lançado pelo governo federal, que visa a destinação estratégica de imóveis da União para as políticas públicas prioritárias em benefício da população. Esse programa abrangerá imóveis da União sem destinação definida, como áreas urbanas vazias, prédios vazios e ocupados, conjuntos habitacionais com famílias não tituladas, além de núcleos urbanos informais com e sem infraestrutura. A iniciativa beneficiará áreas como educação, saúde, assistência social, segurança alimentar, cultura e o esporte, priorizando a oferta habitacional, regularização fundiária, obras de infraestrutura e equipamentos de políticas públicas diversas. Isso será coordenado pela Secretaria de Patrimônio da União, do Ministério de Gestão e da Inovação e Serviços Públicos. Assina esse requerimento, deputado Ricardo Campos. Requerimento de número 8758/2024. A deputada que subscreve requer que seja formulado voto de congratulações com o doutor Edson de Rezende Castro pela sua significativa contribuição ao direito eleitoral e por sua brilhante carreira no Ministério Público do Estado de Minas Gerais como promotor de justiça, onde permaneceu por 31 anos. Sua dedicação incansável, comprometimento e expertise têm sido fontes de inspiração para colegas e comunidade jurídica. Seu profissionalismo exemplar e sua incansável defesa dos princípios democráticos são testemunhos do seu legado duradouro, que continua inspirando e impactando positivamente aqueles ao seu redor. Parabéns por essa trajetória notável, pelos inúmeros feitos alcançados em prol da população mineira. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação ao senhor Dr. Edson de Rezende Castro. Assine esse requerimento, deputada Lohana. Em votação, os requerimentos. Deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado.
Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. Senhor Renato Cardoso Soares, assessor especial da presidência do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, representando aqui o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Convido o senhor Leonardo Lúcio Machado, oficial judiciário do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, representando também o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho. Convido o senhor Anastácio Guedes Saraiva, presidente, prefeito municipal de Manga. O senhor Felipe Galego, terceiro vice-presidente do Sindicato Servidor da Justiça, primeira instância do Estado de Minas Gerais. Representando o senhor Eduardo Mendonça Couto, presidente do Sindicato do Servidor da Justiça de primeira instância do Estado de Minas Gerais. Convido o senhor Edilson da Silva Pinto, procurador da Fazenda do município de Manga, representando o senhor Reginaldo Rodrigues Santos Júnior. Convido o senhor José Fernando Freitas Vianney, delegado de prerrogativas da OAB Manga. Jorge Fernando Freitas, desculpa. Convido o senhor Leonardo Valério França Pinheiro, advogado. O senhor João Vitor Tavares Pereira, presidente da OAB-MG Subseção de Manga. Ao passar a palavra ao autor do requerimento, também quero aqui já passar a presidência dessa audiência para o deputado Ricardo Campos, que é o nosso vice-presidente da Comissão de Participação Popular. Obrigado, presidente Marquinho Lemos. Um bom dia a todos, um bom dia a todas. Eu quero aqui, de maneira especial, cumprimentar todos os nossos colegas deputados, colegas deputadas, em especial a deputada Leninha, nossa vice-presidente, coautora conosco desse importante requerimento, para trazer a essa casa um debate de suma importância, não só para debater a questão judiciária do Estado, mas também as questões de todo o nosso povo geraizeiro. Quero aqui agradecer a presença de cada um dos nossos convidados, doutor Renato Cardoso Soares, representando o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, o Leonardo Lúcio Machado,
oficial judiciário, representando o desembargador também, José Arthur de Carvalho Pereira Filho. Saudar aqui a presença do nosso amigo prefeito Anastácio Guedes, ex-prefeito aguerrido do município de Manga, e que tem também essa luta, né, Anastácio? A luta da promoção do acesso judiciário ao povo de Manga e de toda a região, além de todas as dificuldades que você tem enfrentado para fazer Manga ser cada vez melhor. Cumprimentar aqui o Felipe Galego, terceiro vice-presidente do Sindicato dos Servidores da Justiça da Primeira Instância do Estado de Minas Gerais. Em seu nome, cumprimentar toda a diretoria da SEJUSMIG, né, nosso amigo Eduardo Mendonça Couto, presidente, enfim, todos os servidores do Judiciário que tão bem contribuem para esse trabalho importante de acesso à população que mais precisa. Saudar aqui o doutor Edilson da Silva Pinto, procurador de fazenda do município de Manga, representando o nosso amigo doutor Reginaldo. Saudar também o doutor Jorge Fernando Freitas Vianney, delegado de prerrogativas da OAB. Nosso amigo, né, grande advogado, representando também aqui a maçonaria e os irmãos maçons lá de Manga e da região, Leonardo Valério França, ex-vereador, ex-presidente da Avans. Por fim, né, também aqui, em nome de tantos outros presidentes de subseção da OAB que aqui se fazem representados, cumprimentar o doutor João Vitor Tavares Pereira, presidente da OAB, subseção de Manga. Está prevista ainda a chegada aqui do nosso amigo, deputado federal Paulo Guedes, que fez questão de sair de Brasília agora pela manhã para poder participar desse importante evento. E também vai participar de forma virtual, né, a nossa amiga, a deputada Célia Chacriabá. Eles que estão com atividades importantes na Câmara Federal, né, no dia de hoje, mas que irão também contribuir para que nós possamos fazer um amplo debate, não só daquilo que nós propusemos para a questão da comarca de Manga. Eu acho que esse momento aqui, deputado doutor Jean, deputada Leninha, coautora aqui do requerimento, nossa grande companheira, grande amigo, deputado Roberto Andrade, traz a simbologia do parlamento para um momento tão importante também na questão do poder do judiciário. E eu começo a minha fala trazendo algumas considerações. Agradecer também ao deputado Leleco, que nos honra aqui com a presença e também com as suas contribuições. E eu começo a minha fala trazendo alguns apontamentos muito importantes para esse debate aqui, ao qual, primeiro, eu agradeço a presença do Tribunal de Justiça, né, agradeço aqui os representantes, né, do nosso presidente, o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, para, a partir do parlamento, nós podermos dialogar aquilo que é possível melhorar naquilo que pensa o TJ. Todo poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos desta Constituição. Assim, estabelece a Constituição Federal no artigo 1º, parágrafo único. Começo essa audiência resgatando aqui a importante função do Poder Legislativo. O Legislativo tem a função de discutir as leis e de negociar com a sociedade e com o Poder Executivo o formato dessas propostas, que mais tarde serão utilizadas pelos tribunais para garantir a segurança jurídica e todos os direitos inerentes ao cidadão deste Estado. Também cabe ao Poder Legislativo fiscalizar o Executivo e representar o povo. Esse é o fundamento maior do Legislativo, representar o povo. E nós estamos aqui para isso. O povo escolheu seus representantes de forma democrática e aqui nós estamos para trazer as propostas do povo para a Casa Legislativa, para o aperfeiçoamento legal. Mas, principalmente, fomos eleitos para ser a voz da sociedade. E é exatamente sobre esse propósito que nós estamos aqui hoje realizando essa audiência pública. O judiciário é, sim, um poder independente, valoroso e de grande respeito. Mas nós temos, sim, o direito de discutir o que atinge diretamente o nosso povo. E a possibilidade de extinção de uma das duas unidades judiciárias da comarca de Manga
tem preocupado a população daquela região, em especial a população que é dita como a minoria no país. A população indígena, a população quilombolas, os ribeirinhos, os vazanteiros, os pescadores e, principalmente, a população rural. Isso motivou a apresentação de um requerimento de nossa autoria, em conjunto com a nobre vice-presidente, deputada Leninha, através da Comissão de Participação Popular, para esse importante debate. Eu tenho colocado sempre nessa casa a situação e os problemas enfrentados pelas regiões mais carentes do Estado e essa iminência de que a população encontre apoio jurídico que tende a piorar e a tornar-se mais lento ainda, ainda mais em locais como Manga, como Miravânia, como São João das Missões. E foi cabal a realização dessa audiência pública para a promoção desse debate. Nós precisamos discutir a morosidade da justiça nas regiões mais pobres, a morosidade da justiça nos atendimentos das comarcas dos geraizeiros, o norte de Minas, os vales do Jequitinhonha e do Mucuri, e, principalmente, com as possíveis consequências do fechamento da unidade jurisdicional de Manga e de tantas comarcas, como de Turmalina, como de São João da Ponte, como de Porteirinha, como de Espinosa, como de Águas Formosas, como de Novo Cruzeiro, que estão previstos no projeto de lei complementar de número 40/2023, que altera a organização do Tribunal de Justiça. E está em tramitação nesta casa, tendo sido votado ontem em primeiro turno, com o nosso aval em retirar as nossas emendas, onde nós propusemos vários acessos democráticos e a forma de escolha de rebaixamento ou de ampliação de comarca. Então, quero aqui deixar bem claro a todo o povo mineiro que nos assiste pela TV Assembleia, pelos nossos canais de comunicação social, que, com o apoio do Bloco Democracia e Luta, com os nossos parlamentares do Bloco Democracia e Luta, ontem foi aprovado em primeiro turno esse projeto, com a prerrogativa de que, a partir de hoje, com a realização dessa audiência pública, o Tribunal de Justiça de Minas Gerais possa promover o debate, possa promover o diálogo e reparar qualquer eventual equívoco com relação às entrâncias e com relação às comarcas que hoje têm sido prejudicadas. O acréscimo de mais uma unidade judiciária em Manga foi conseguido há anos, através de muito custo, de muita luta, de muito suor, de muita mobilização, de todas as classes e categorias. E agora o Tribunal de Justiça pretende, com essa proposição aprovada em primeiro turno nessa casa, diminuir essa instância, essa entrância, causando diversos atrasos perversos no exercício da justiça, em especial na promoção do acesso à justiça a quem mais precisa nos municípios da comarca. E mais ainda, em tantas outras comarcas, assim como apresentada por nós. É um direito do Tribunal de Justiça aumentar e diminuir as unidades judiciárias. Porém, quando uma decisão dessa dimensão, que provocará um grande impacto na população de toda aquela região, é legítimo e é nossa obrigação debater e questionar essa proposta. Aliás, ao contrário, o que nós mais precisamos é que o Poder Executivo, o Poder Legislativo e o Poder Judiciário realize exatamente o inverso, que estude todas as possibilidades de aumentar o acesso da população às unidades judiciárias, que amplie o acesso da população, em especial à população mais carente, nas comarcas de Águas Formosa, de Arinos, de Espinosa, de Montalvânia, de Monte Azul, de Novo Cruzeiro, de Porteirinha, de Rio Pardo de Minas, de São João da Ponte, de São João do Paraíso, de Cerro, de Taiobeiras, de Três Marias, de Turmalina e tantas outras comarcas que ainda não vieram reivindicar, que hoje sofrem com a defasagem, né, de processos se alastrando há mais de 10 anos,
comarcas com 15 mil processos engavetados ou parados em função da falta da condição de ter um juiz de acesso imediato para que os advogados, para que as subseções da OAB possam fazer com que ande aquela vontade de ser aferido um direito do cidadão. Espinosa, por exemplo, nós aprovamos na semana passada, na Comissão de Administração Pública, deputado Leninha, para que nós pudéssemos solicitar ao Tribunal de Justiça a destinação imediata de um juiz, porque a comarca tem 15 mil processos paralisados, situação semelhante às comarcas que aqui eu narrei. É notória a desigualdade jurídica nas regiões mineiras. No norte, falta tudo. Falta água, falta luz, falta asfalto. E, com essa proposta do TJ, vai faltar ainda mais justiça. Enquanto o Centro-Sul Maravilha é contemplado com recursos judiciais robustos, com recursos do Executivo, de forma que privilegia determinadas regiões, o norte do falta tudo carece até mesmo de juízes, carece de atendimento jurisdicional. E agora, no nosso entendimento, esse PLC pretende retirar aquilo pouco que nos resta. Então, nós precisamos fortalecer essa luta pela igualdade social, e é por isso que nós estamos aqui hoje, para debater, para propor e para escutar, de forma que nós possamos chegar a um denominador comum, que, no entendimento do conceito de Estado, é atender o povo, principalmente quem mais precisa. A função da Assembleia Legislativa é discutir as propostas que chegam nessa casa. Todo parlamentar tem um sagrado direito de discutir as propostas de uma lei, de apresentar emendas propondo a sua melhoria. São questões relativas ao povo mineiro. Enfim, cada um tem suas responsabilidades. E a responsabilidade do parlamento, dessa casa, é representar o povo mineiro. Aqui é a casa do povo, o poder e a voz do cidadão. Só quem está aqui diariamente sabe o que é representar o povo. Então, nós temos, sim, a legitimidade para discutir o que afeta a vida do nosso povo e os assuntos como este, de tão relevância e tão importância para todo cidadão. Nós somos a voz da sociedade. Então, por fim, eu agradeço a cada um e a cada um de vocês que se fazem presente. Estou vendo ali agora a presença do meu amigo Lindomar Gomes, representando também aqui a OAB de Minas Gerais. Vamos convidar o presidente, claro. E, de forma democrática, eu peço licença, gente, que antes de convidar o nosso presidente também para compor a mesa, o deputado Leleco pediu para aprovarmos dois requerimentos, que é importante para dar o fluxo do trabalho do Poder Legislativo com relação às cobranças ao governo do Estado, ao governo federal. E, por fim, eu agradeço muito o deputado Roberto Andrade, o deputado, nosso presidente Tadeu Martins, nosso deputado líder da minoria, doutor Jean, nosso deputado líder do Bloco Democracia, Ulisses Gomes, que ontem negociaram, né, em nosso nome, em nome da deputada Leninha, as retiradas das nossas emendas ao PLC 40 em plenário, que fariam com que ele voltasse lá para a Comissão de Administração Pública, para que nós pudéssemos, a partir de hoje, promover um debate, promover um acesso às comarcas, junto ao TJ, ao qual agradeço, né, a presença e agradeço esse entendimento de promover o debate para aquilo que nós achamos que é a possibilidade de chegar a um denominador comum. Quero agradecer também, e daqui a pouco nós vamos convidar ela para fazer uso da palavra, a deputada Célia Chacriabá, essa nobre colega, deputada federal, atuante em prol dos gerais, atuante em prol dos povos tradicionais, que muito nos honra com a presença. E, dando seguimento, eu vou aqui ler os requerimentos para poder passar para a audiência pública. Requerimento em comissão do deputado Leleco Pimentel. Excelentíssimo senhor presidente, o deputado que esse subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5º do regimento interno, que seja realizada a audiência pública para debater os altos índices de violência sofrida pelos atingidos e atingidas pelos empreendimentos de mineração em todo o Estado de Minas Gerais.
tal requerimento se justifica em função de inúmeras denúncias de agressões, ameaças e atentados que essas pessoas vêm sofrendo em diversos territórios do Estado. É importante que os órgãos públicos responsáveis pela garantia de segurança e do direito, bem como as entidades e movimentos sociais que lutam de forma democrática contra o avanço das atividades minerárias que destroem a natureza e causam morte, sejam chamados a discutir esse tema tão relevante à vida de todas e todos em nosso Estado. E ainda que sejam esclarecidos os fatos violentos em curso, como os que aconteceram em São Joaquim de Bicas, Brumadinho, Ouro Preto, Mariana, Conceição do Mato Dentro e Norte de Minas. Sala das Comissões, 23 de maio de 2024. Requerimento em comissão do deputado Lelec Pimentel. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alínea A, do Regimento Interno, que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento o pedido de providências para que sejam realizados estudos sobre a implantação de barraginhas na bacia do Rio Doce, com a finalidade de promover a perenização das nascentes dos rios e a mitigação de cheias e enchentes no período de chuvas intensas. Requerimento aqui assinado pelo deputado Deleco, com o deputado Ricardo Campos, deputado Dr. Jean Freire, deputado Leninha, aqui nossa vice-presidente. Os deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos para encaminhamento dessas importantes pautas. Em votação os requerimentos, os deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Então, gente, voltando aqui para a nossa audiência pública, eu quero agradecer mais uma vez a presença de cada um de vocês aqui presente. Quero passar aqui, quero convidar aqui para fazer parte conosco também o Sandes Alves Augusto, secretário-geral da OAB, representando aqui o Sérgio Rodrigues Leonardo, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, na sessão de Minas Gerais. E, nesse momento, eu passo a palavra agora para a nossa grande amiga, nossa vice-presidente da Assembleia, essa mulher tão aguerrida, grande companheira, para suas considerações, a deputada Leninha. Obrigada, deputado Ricardo, que preside essa sessão. Eu queria cumprimentar a todos que nos acompanham de forma remota, mas também os que estão aqui presentes. Até fico feliz, porque, me desculpe, com esse tanto de homens aqui nessa mesa, é estar aqui, não só eu estou bem na assessora da Celeste Acreabá, as pessoas aqui. Esse assunto também interessa às mulheres, e por isso que nós estamos aqui. Nós também seremos e somos afetadas quando há uma mudança, até brusca ou drástica, em relação à política ou às mudanças que as leis que são votadas. Agradecer muito a presença de todos e todas, inclusive, de modo especial, o deputado Ricardo lembrou bem, para esclarecer as pessoas. Muitos me perguntaram, preocupados com o PLC, Leninha, mas votou? A gente votou no primeiro turno num acordo, inclusive para que o Tribunal de Justiça fizesse presente nesse debate. Porque cabe ao Tribunal de Justiça sensibilizar, ouvir, ver as diversas realidades aqui trazidas para esse debate. E, é lógico, retornar lá para o presidente, inclusive queria mandar um abraço para o nosso presidente do Tribunal de Justiça, o desembargador José Arthur, mas a gente queria muito essa sensibilidade para o debate que nós vamos fazer aqui. Não adiantava nada a gente fazer uma audiência dessa se nada mudar depois de sairmos daqui. Então, além de ouvir, a gente tomar atitude, posição, para que a gente possa retornar na comissão, né, deputado Roberto, com as emendas, com as propostas, fazer a alteração necessária para votarmos o segundo turno. Então, eu espero muito que o Tribunal de Justiça, principalmente o deputado Roberto, que também movimenta a casa com vários parlamentares, possam sensibilizar. Essa audiência ela precisa trazer elementos para a gente fazer as alterações que nós precisamos. Por isso, eu cumprimento de modo especial meus colegas de parlamento, o deputado Leleco, que estava aqui, o deputado Ricardo, que está presidindo e que assinou comigo esse requerimento, o deputado Dr. Jean e o deputado Roberto Andrade, que também milita, se move nesse tema aí com relação à questão dos cartórios, enfim. A gente trata de um modo muito especial, né, Anastácio, prefeito Anastácio, que há 15 anos a comarca de Manga recebeu a segunda vara civil
criminal e de execuções penais. A instalação da nova vara representou a elevação da comarca para a categoria de segunda entrância, duplicando a capacidade de julgamento da comarca. Manga, que é uma das cidades que nós estamos trazendo para o debate, fica distante de Belo Horizonte mais de 700 quilômetros. Nós estamos falando de um lugar que tem, muito próximo do município vizinho, um território indígena enorme. Nós estamos falando de um lugar que tem na cidade vizinha, Januária também, que tem uma quantidade enorme de comunidades quilombolas reconhecidas, né, não só pelo Estado, mas também pela União. Então, nós estamos falando de uma região, mas o deputado Ricardo lembrou bem de outras cidades que poderão ser afetadas se a gente aprovar o PLC da forma como está. E nós estamos falando que debater sobre rebaixamento, para a gente é retroceder no tempo e, sobretudo, no campo dos direitos conquistados, que a gente não deve abrir mão daquilo que a gente conquistou com muita luta. Retroceder tirando da região essa possibilidade de facilitar a vida do povo. Eu digo sempre para o deputado Roberto, imagine o povo pobre ter que ficar deslocando de suas cidades para bater um carimbo, para pegar um papel, um cartório, entendeu? As pessoas, além de questões de transporte serem muito precárias, de deslocamentos, as pessoas não têm dinheiro também para isso. Né? Nós ficamos aqui lutando muito para que os direitos possam ser conquistados, possam ser preservados, e a gente não fazer nenhum recuo com relação a essas conquistas. Por isso, o nosso esforço é no campo do diálogo, da construção da melhor proposta que não afete o nosso povo mais pobre, que principalmente o tribunal, que é um importante órgão, importante a sua presença nos diversos locais, que nós já falamos aqui, possa sensibilizar com esse debate. A gente possa, depois de ouvir, eu imagino que os representantes não vão dar um parecer, nós vamos discutir algumas emendas no segundo turno, mas nós gostaríamos de que desse a audiência ao próximo período de colocar o projeto em votação do segundo turno, que a gente possa seguir com esse diálogo, com um franco debate, não só para sensibilizar, mas que o tribunal possa nos ajudar, né, mantendo essas estruturas que nós achamos importantes, ampliando e fortalecendo, entendendo que nós já temos uma desigualdade muito grande nesse Estado. Nós temos uma disparidade social, econômica, ambiental. Nós temos, inclusive, para mim, muitos preconceitos, né? Falta tudo, mas não falta a coragem do povo que sempre resistiu e lutou nessa região. Falta tudo, mas não falta a esperança no povo que acredita ainda no Estado, que acredita ainda no Legislativo, que acredita ainda na prática da boa política, que é aquela que constrói leis, escutando as comunidades e as populações. Por isso, estar aqui nessa audiência hoje, para mim, significa que a gente está contribuindo de forma democraticamente na construção da boa política e das boas propostas que o Parlamento precisa defender. Estar junto com o deputado Ricardo na proposição, mas também contando com os deputados do nosso bloco, mas também do bloco do governo, que também entende, tem sensibilidade e precisa ouvir também. O Roberto fala que é o nosso Norte de Minas, então ele conhece bem o Norte de Minas, então que a gente possa ter esse olhar, não é diferenciado nem privilegiado, mas um olhar de justiça social, um olhar de justiça política para uma região que, por hora, não teve tanto representante na casa. Por isso, nós estamos aqui para ser porta-vozes dessa região, dessas comunidades esquecidas e abandonadas e, muitas vezes, invisibilizadas. Então, em nome dessa visibilidade das comunidades, a deputada Célia, o deputado Paulo Guedes, deputados federais, vão acompanhar isso, porque nos interessa muito fazer as mudanças que a gente escutou, não só da magistratura local, os advogados, a OAB, mas, principalmente, das comunidades que se veem prejudicadas com esse recuo e esse retrocesso. Que tenhamos uma boa audiência, que tenhamos a lucidez, a sensatez e a inteligência política necessária para fazer um projeto de lei que seja avanço e não retrocesso para a magistratura em Minas Gerais. Muito obrigada. Obrigado, deputada Leninha. Só para explicar o processo dos trabalhos aqui para todo mundo, nós vamos passar a fala para os nossos parlamentares que representam essa casa. Em seguida, nós vamos abrir a fala para o Tribunal de Justiça poder expor o projeto, expor as condições que eles estão apresentando. E aí, depois, né, passamos aos demais oradores para poder ficarem à vontade. A deputada Célia Jacriabá deve entrar já em seguida, mas eu passo a palavra agora para o nosso líder da minoria, esse grande amigo, grande deputado, o doutor Jean Freire. Muito obrigado, deputado Ricardo.
Em seu nome, quero cumprimentar os outros colegas, deputada Leninha, deputado Leleco aqui presente, cumprimentar todo o público aqui que nos assiste, todos vocês que fazem parte dessa mesa, para a gente fazer esse belo diálogo. Acho que essa casa é muito conhecida como a voz do povo, é a casa do diálogo, né, a casa do equilíbrio. Quero lhe parabenizar, deputado Ricardo, por trazer essa pauta aqui, né? Assim como Vossa Excelência, eu também apresentei emendas que retirei ontem, as emendas, para que não prejudicasse o andamento do projeto, nesse entendimento que o tribunal está aberto a que nós possamos dialogar, né? O que nós queremos aqui é que a justiça chegue a cada cidadão, a cada cidadã. Não de maneira igual. A igualdade, eu gosto da igualdade, mas eu prefiro muito a equidade, né? Ainda temos que pagar em muito, os mais pobres. Então, o acesso à justiça, sem sombra de dúvida, não estou aqui culpando a justiça e o tribunal por isso, mas ela tem cor, ela tem sexo, ela tem extrato social, né, sem sombra de dúvida. Assim como nós vimos nas enchentes agora, isso é muito, né, nas enchentes no Rio Grande do Sul, quem mais foi afetado? Foram os pobres, foram os negros, né? Por várias situações que chegam a isso, por várias situações históricas que chegam a isso. Eu venho e cresci, e vou todo final de semana, à região que é a que menos desenvolve nesse estado, o Vale de Jequitinhonha, o Vale do Mucuri, vendida muitas vezes, né, como o Vale da Esperança, o Vale do Lítio. Ontem eu vi um vídeo do nosso governador, estava chamando aqui a atenção, deputada Leninha, abre parênteses para isso aqui, né? Falando do Vale de Jequitinhonha, que é a região, falando de Minas Gerais, que é o estado que mais planta florestas no país. Ele chama de floresta a monocultura de eucalipto, que, segundo ele, cria empregos. Cria empregos, sim, lá no sul da Bahia, nas fábricas de celulose, cria emprego lá fora. No Vale, no Norte, não cria emprego. Então, ele não conhece, né? Então, essas regiões, como você falou muito bem, deputado Ricardo, que falta, e faltam muito, e que não são pobres, e que dão muito, talvez até mais do que outras regiões onde a riqueza está mais bem distribuída, essas regiões nossas são ricas. Não dá para chamar o Vale de Jequitinhonha de pobre com 90% do lítio cravado ali naquela região. Agora, a polícia militar, muitas vezes os companheiros pedem para ser transferidos de lá, os delegados pedem para ser transferidos de lá. Eu acho, inclusive, os concursos tinham que ser mais regionais, sabe? Tinha que dizer tantos anos tem que ficar em tal região, né? Eu, inclusive, pedi para fazer alguns requerimentos para a gente entender esse mapa. Acho que esse mapa é muito... Mapa é uma coisa que eu gosto muito, né? Você enxergar assim, né? Olhar de cima e enxergar, né? Em todos os aspectos, né? Geopoliticamente falando, em todos os aspectos, né? Então, eu queria entender um mapa... Onde estão distribuídos os juízes, os promotores no nosso estado? Onde estão distribuídos? Qual região tem mais? Né? Eu, se hoje eu for fazer demanda aqui, eu vou dizer, olha, falta o juiz de Medina está enfrentando uma péssima estrada, como eu enfrento toda semana, para sair de Medina, correr e atender Araçuaí, porque é ele o juiz de Medina e de Araçuaí. Minas Novas está clamando e precisa realmente de uma segunda vara. Águas Formosas, a mesma coisa. Itaubim, instalar o nosso fórum, né? E aqui eu já quero também fazer pedido do Fórum Digital, que eu acho uma ideia, até onde eu tenho entendimento, acho um avanço fantástico, tá? Do Fórum Digital. Quero também depois... hoje eu tenho uma reunião, inclusive, no TJ, para tratar sobre isso, né? Eu tinha pedido uma reunião com o doutor José Arthur, mas me parece que hoje ele está no Vale de Jequitinhonha, né? Ele me parece que está lançando a pedra fundamental para a construção do fórum em Medina, né? E eu estaria lá também, mas vou ter essa reunião aqui hoje para discutir isso. Então, eu queria pedir para fazer um requerimento para entender uma pergunta bem simples. Quantos juízes nós temos no Triângulo Mineiro? Quantos juízes nós temos no sul de Minas? Quantos juízes nós temos na região metropolitana? Aliás, até a gente fazer uma conta, né, a quantidade de juízes por habitantes, cada juiz por quanto habitantes, né? E por que no Vale do Jequitinhonha
né, no Nordeste de Minas Gerais, o Vale de Jequitinhonha e Mucuri, faltam tantos. Né? Eu entendo que a primeira possibilidade é pedir para sair, né? Mas nós teríamos que democratizar, fazer chegar a justiça a todos e todas. Né? A audiência, eu acho que é muito importante, mais para a gente ouvir do que falar. Né? Eu vou ficar acompanhando, porque eu tenho outras agendas aqui, passei aqui para lhe cumprimentar por essa audiência, cumprimentar os companheiros. Vou continuar, na medida do possível, acompanhando o nosso gabinete. Mas fica aqui essa nossa contribuição, viu, deputado Ricardo? E quero também, junto com você, junto com a deputada Leninha, com o deputado Leleco, avançar nessa discussão do PL. O que nós queremos, resumindo, é justiça, é esse verdadeiro equilíbrio da balança. Né? Se puder, durante um pouco, mais de maneira a dar mais a quem tem menos, né? Nós não podemos... uma caricatura que eu gosto muito, um desenho que eu gosto muito, é a gente imaginar um jogo de futebol, né, que tem um muro, né, que uma pessoa de uma estatura de 2 metros quer assistir o jogo e ele não consegue enxergar, e uma criança de 1 metro quer assistir e não consegue enxergar, eu resolvo agir de maneira igual para os dois. Dou uma cadeira da mesma altura ou uma escada da mesma altura para os dois assistir. A criança vai continuar não vendo o jogo. Então, eu tenho que dar uma cadeira, uma escada mais alta para essa criança. E é assim, terminando a minha fala, é nesse clamor, é dando mais a quem tem menos que nós queremos avançar. E eu creio e tenho certeza que a justiça também pensa assim. Um abraço a todos vocês, muito obrigado. Parabéns. Obrigado, deputado Jean. Importante contribuição. E sabemos que vai nos ajudar muito enquanto nosso líder da minoria. A deputada Célia Jacriabá está nos ouvindo lá? Enquanto a deputada Célia Jacriabá retorna aqui para o vídeo, quero passar a palavra agora para esse grande deputado, nosso amigo, também representante. Entrou. Vou pedir licença, viu, Roberto? Vou aproveitar a presença da deputada lá de forma virtual, já vamos convidá-la. Quero passar a palavra agora, primeiro cumprimentando, agradecendo a presença, a nossa grande deputada, jovem mulher atuante aí das causas da população tradicional. Deputada Célia Jacriabá, por gentileza, está aberto o microfone. Obrigada, bom dia, companheiros. Falo diretamente aqui de Brasília, já também mais tarde, transitando também, porque nós somos deputada do trânsito, cumprimentar aqui deputado Ricardo Campos, deputada Leninha, assim somos eleita pelo norte de Minas Gerais também, sou a única mulher deputada federal, saio ali do território Jacriabá, já na divisa da Bahia, 70 quilômetros de manga, e nós que bem sabemos, assim como a saúde, em torno de 19 mil pessoas são atendidas numa referência que é manga, também é um acesso à justiça. Na oportunidade, tivemos presente junto com o deputado Ricardo Campos, com o presidente também do TJ, entendendo a importância dos fóruns digitais, mas que isso não substitui, porque ao mesmo tempo que nós falamos de trajeto, sabe o que nós estamos falando, deputada Leninha? É de pessoas que, inclusive, traça ali o período de 70 km, mas se for para Montes Claros, é quase 300 quilômetros. Se for para Belo Horizonte, é 700 quilômetros. Vocês sabem quanto custa a passagem do território quilombola, do território indígena, para a comarca de Manga? Você sabe que, retirando dali, quando a gente fala do acesso à justiça, nós estamos falando de modernidade. Então, não de retroceder. Aquilo que retrocede não é moderno. Temos feito essa defesa, sobretudo as pessoas que vão receber Bolsa Família no município de São João das Missões, algumas no município de Manga, esse recurso possivelmente não será nem suficiente para pagar a passagem, muito menos para as pessoas que dependem desse recurso para comprar alimentação. Então, acesso à justiça não pode significar entre ter que escolher ou comprar alimento ou ter acesso à justiça. E por isso a nossa defesa aqui, companheira deputada Leninha, que também conhece a região, deputado Ricardo Campos, que tem transitado junto com o deputado Paulo Guedes, e, sobretudo, nós temos conversado com o presidente na época que esse rebaixamento, inclusive,
vai enfraquecer, sobretudo, a economia da região, assim como eu já escutei aqui pelo deputado Jean, que fala que todos os juízes chegam ali, ficam um tempo, assim é os enfermeiros também, assim é o acesso à saúde também. Nós precisamos avançar na noção da cidade norte mineira, a cidade norte mineira, que também é referência em cultura, que é referência em diversidade, que está ali na beira do Rio São Francisco, a comunidade quilombola, que é uma das maiores ali no norte de Minas Gerais, comunidade de Manga, ali na região de Matias Cardoso, ali em Januária também, uma grande referência, mas, ao mesmo tempo, nós estamos aqui com o nosso mandato para colocar à disposição, entendendo que, nesse momento, retroceder esse direito tão importante é retroceder, sobretudo, e a justiça, e que faz muita diferença. Eu tenho dito que nós não temos problema com a diferença, nós temos problema é com a indiferença, e essa indiferença tem corpo certeiro, as comunidades menos possibilitada de ter acesso à justiça, e nós não temos medo da justiça, nós temos medo é da injustiça. E entender o rebaixamento da comarca de Manga é entender um processo de injustiça, quando Manga foi uma grande referência para nós, tanto no ponto de vista ao acesso às questões sociais, ao acesso às questões legislativas, ao acesso às questões judiciais. Manga e Januária é uma grande referência, mas é importante, sobretudo, pensar o acesso da região que a gente traça ali, um perímetro grande de terra aqui, estamos inclusive na luta para a questão do asfalto na região e sabemos da grande dificuldade que é esse acesso tão importante, que comida chega mais cara, o remédio chega mais caro, o gás chega mais caro e a gente sabe falar de valores quando que chega mais caro, porque a passagem, por exemplo, dali do território de Chacriabá a Manga é em torno de R$100. Mas para chegar a Januária, a depender de um táxi fretado, é em torno de R$200, R$250. Para chegar a Montes Claros, é em torno de R$500. Para chegar em Belo Horizonte, você sabe que é quase R$1.000 de ida e volta. Então, nós estamos falando de pessoas que não têm nem um salário mínimo e como que vai ter o acesso à justiça. E o Congresso Nacional que votou nessa semana a criminalização dos movimentos sociais, quando esses territórios, em grande maioria, não têm o seu território regularizado. E vocês sabiam que são três pautas que foram votadas aqui com a criminalização dos movimentos sociais. As pessoas que estão em área, que não foi regularizada e que são consideradas nesse projeto de lei que foi votado essa semana, não poderão ser contratadas em concurso público, não poderão ser contratadas pelo serviço público, não pode concorrer a concurso público e sequer pode receber benefícios sociais, assim como Bolsa Família, que nós sabemos que é um dos primeiros benefícios que comunidades que nunca recebeu nada, hoje elas são atendidas. Então, quando a gente fala da comarca de Manga, nós vamos falar também que essa demanda vai aumentar e, sobretudo, ali que era uma referência também para as questões penais, judiciais. Estamos aqui mais uma vez, que a magistratura tem que significar também o acesso territorial, o acesso populacional, independente de quantidade, porque nós entendemos que para chegar à verdadeira equidade, nós temos que equiparar e fazer reparação histórica. Nem fizemos a reparação histórica e agora vamos deixar de atender populações que são cruciais ali na região. Nós representamos uma possibilidade, inclusive, de pensar uma justiça mais acessível. Os fóruns digitais é importante, mas não substitui aquela presença mais permanente. Obrigada e colocamos mais uma vez, deputado Ricardo e também deputada Leninha e todas as pessoas presentes à disposição para fazer essa força-tarefa, porque entendemos que são os poderes legislativo, judiciário e executivo nessa força-tarefa. Se precisar tirar como encaminhamento uma diligência, uma visita mais uma vez ao presidente, nós colocamos à disposição, porque entendemos que é com sensibilidade que a gente avança na justiça. Obrigado, deputada federal Célia Chacriabá, que tem sido bastante combativa na defesa dos interesses da região e que realmente trouxe aqui um relato do histórico dessa problemática com relação ao PLC 40. Nós estivemos junto com a deputada Célia, junto com o deputado federal Paulo Guedes, com a deputada Leninha, em audiências com o presidente do TJ, já trazendo essa problemática, né, mas não prevendo que seria tão breve que o projeto chegasse à Assembleia para poder hoje estarmos debatendo aqui. E nós temos certeza que ela vai estar junto conosco, né, para propor que o TJ possa fazer essa readequação do PL. Quero agradecer a presença e passar a palavra também aqui para ele, esse grande amigo, deputado Roberto Andrade, que tem contribuído para que o TJ e que o Estado possa atender essa audiência pública.
Bom dia a todos. Cumprimento o nosso presidente Ricardo, que está presidindo essa sessão, os representantes do tribunal, convidados, representando a OAB. Rapidamente, presidente, cumprimentar pela iniciativa de realizar essa audiência, debater aqui um projeto tão importante que afeta todos os mineiros, né? E essa é a nossa missão, essa é a missão da Assembleia Legislativa, que é ouvir a população, ouvir as partes envolvidas, quando chega um projeto dessa envergadura. E eu tenho certeza que o Tribunal de Justiça fez o projeto dentro dos critérios técnicos, mas ele tem, né, que ter essa sensibilidade de ouvir a população dentro daquilo também que, às vezes, não chega até ele pela questão de nós que estamos lá na ponta, você que está lá no norte de Minas, você que está lá em Manga, que tem a sensibilidade de ouvir o povo, de trabalhar junto ao povo, de mostrar uma realidade que, às vezes, não chega até o presidente do tribunal, até os técnicos do tribunal. E o presidente Zé Arthur, que eu conheço de longa data, é um homem de diálogo, um homem sensível, um homem que tem toda a disposição para dialogar. E os técnicos aqui, os representantes do tribunal, vão levar ao nosso presidente, ao presidente Zé Arthur, ao tribunal, esses pleitos, essas reivindicações. Eu tenho certeza que serão analisadas, serão estudadas, e nós teremos a oportunidade, né, no segundo turno, de discutir, de apresentar para eles aquilo que a Assembleia... E democracia é isso, né? Democracia é isso, é o diálogo entre os poderes, é a harmonia entre os poderes, e cada um fazendo a sua parte. E está aqui o Ricardo, juntamente com a Leninha, propondo, né, alterações. E todo projeto que chega aqui na Assembleia, né, deputado Ricardo, ele sempre tem a mão dos deputados, que ele leva a sensibilidade do povo para o projeto, seja ele do Executivo, do Legislativo, ele tem o povo de Minas Gerais se manifestando através dos seus representantes nos projetos. Nós falamos aqui, alguém falou aqui da justiça digital, e é muito importante, hoje se consegue levar a justiça através dos meios digitais. Eu queria aproveitar que os representantes do Tribunal de Justiça, o norte de Minas, nós temos, Ricardo sabe muito bem disso, nós temos sérios problemas da questão da regularização fundiária. Eu acho que isso deveria ser melhor trabalhado, não só pelo tribunal, mas pelo Ministério Público, pela Defensoria Pública. Né? É uma coisa que ainda, apesar da gente falar muito, ter aprovado uma lei aqui na Assembleia tratando desse assunto, eu acho que tanto a Assembleia, quanto o Executivo, como o Judiciário, o Ministério Público, tinha que trabalhar mais a questão da regularização fundiária. O desenvolvimento do norte de Minas depende muito, de toda Minas Gerais, principalmente o norte de Minas, depende muito da questão da regularização fundiária. Então, aproveitando aqui esse auditório tão qualificado, né, e os representantes também do tribunal, de falar também do Ricardo, também que representa o norte de Minas, que precisamos, né, trabalhar melhor a regularização fundiária no norte de Minas. Né, e tenho certeza que, a partir dessa audiência, nós vamos, né, fazer as adequações aí que o povo mineiro, né, precisa, que clama aos seus representantes, e tenho certeza que o nosso presidente Zé Arthur, como toda a sua diretoria, sua assessoria, será muito sensível às sugestões aqui da nossa Assembleia. Isso é isso, Ricardo. Parabéns, Deninha, também pela iniciativa. E parabéns aí, estamos aí juntos nessa jornada. Obrigado, deputado Roberto Andrade. É muito importante a sua consideração e participação nessa audiência para reafirmar que também o bloco, né, de aliança ao governo sabe da importância de avançarmos com essas propostas aqui na casa para que o povo que mais precisa seja atendido. E aí, gente, como eu falei, a dinâmica, nós vamos dar agora, né, o uso da fala ao Tribunal de Justiça para que possa explicar o projeto, para que possa fazer uma ampla apresentação dele. Em seguida, nós vamos abrir as falas para os demais convidados à mesa. E, após, o público presente poderá se inscrever para participar também. Muito obrigado, viu, Roberto? Deputado Roberto. Então, eu convido agora para fazer uso da palavra o doutor Renato Cardoso Soares, assessor especial
da presidência do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, representando aqui o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Bom dia a todos. Deputado Ricardo Campos, eu peço licença à Vossa Excelência, que está presidindo essa sessão, para, em seu nome, cumprimentar aqui a todos os presentes. Eu sou servidor do Tribunal de Justiça já há quase 40 anos. E as minhas funções, né, dentre as minhas funções, está acompanhar os projetos do Tribunal de Justiça que são encaminhados para a Assembleia Legislativa. Então, eu acompanho isso com uma frequência, eu sou um telespectador assíduo e ávido das sessões que aqui se desenvolvem, das reuniões de plenário, das reuniões das comissões. E eu estou me permitindo essa breve digressão pessoal, deputado, porque é daqui me inspira um respeito muito grande pela atividade legislativa, um respeito muito grande pelo Parlamento, e me declaro verdadeiramente honrado com essa oportunidade de vir aqui prestar esclarecimentos, sobretudo considerando o mérito e a sensibilidade dessa audiência, né, convocada por Vossa Excelência e pela deputada Leninha. Tá? Eu queria também, a bem da contextualização do esclarecimento que a gente veio prestar, viemos eu e o colega Leonardo, viemos com a incumbência de trazer esclarecimentos específicos sobre essa matéria, né, sobre o PLC 40 e, mais especificamente, sobre a situação da comarca de Manga e outras da região. Mas é importante dizer que o Tribunal de Justiça, por princípio constitucional, assume a gestão, a administração do Poder Judiciário no Estado de Minas Gerais. Não é tarefa fácil, né? Não precisa de muita consideração para compreendermos isso. Dados que eu levantei rapidamente, nós fechamos 2023 com um acervo de mais de 5 milhões de processos ativos. Acrescidos a esses, uma distribuição de quase 2 milhões e 500 mil processos no ano de 2023. E nós temos em exercício, na primeira instância, no primeiro grau de jurisdição, só 933 juízes. Então, os senhores vejam que a reflexão, né, a autêntica ginástica para se distribuir esses recursos não é tarefa simples. Mas o tribunal, para se desincumbir dessa tarefa de gerir a justiça, né, de administrar a justiça, ele se organizou, isso já desde que assumiu essa autonomia, remonta a 1989, né, autonomia do Poder Judiciário, aqui em Minas, ele se organiza internamente em comissões. E uma dessas comissões é a Comissão de Organização Judiciária. Então, todo projeto de lei que é elaborado pelo Tribunal de Justiça e encaminhado à Assembleia Legislativa, ele é elaborado no âmbito dessas comissões regimentais, aprovado pelo órgão especial ou pelo Tribunal Pleno, no Tribunal, e depois vem para cá. Esse trabalho ele é permeado de subsídios técnicos, né? Então, temos ali uma análise estatística depurada, análise de questões geográficas, são subsídios que buscam trazer critérios objetivos à estruturação judiciária do Estado. Então, é importante esclarecer isso, até para que se compreenda que, do ponto de vista do Tribunal de Justiça, né, toda proposta que vem à Assembleia Legislativa tem esse viés interno, essa normatização interna. É claro que, dali para cá,
respeita-se a autonomia legislativa. Né? O projeto vem para cá com uma expectativa muito grande sobre a atividade legislativa, sobre o debate parlamentar, que é o que se está fazendo aqui hoje. Né? Nós viemos aqui, então, vinculados internamente a essa autoridade das comissões do tribunal, a essa competência que nós não podemos, que nós, na condição de servidores, não podemos transigir, né? Mas viemos vinculados na expectativa de contribuir aqui para o debate parlamentar, claro, exercido com toda legitimidade e autonomia. No exercício dessa gestão, né, na elaboração desses projetos de lei, o tribunal considera, como eu disse aqui, critérios estatísticos, geográficos. Ele se vê também na obrigação de equilibrar recursos orçamentários, possibilidades fiscais de crescimento da despesa de pessoal. Né, nós estamos aí, existe um debate amplamente difundido aí nos meios de imprensa sobre regime de recuperação fiscal. Então, esses projetos vieram para a Assembleia com ressalvas do tribunal de que essas despesas que vão aqui ser tratadas se encontram compatíveis com os princípios fiscais que regem a gestão pública. Né? Busca-se também melhoria da produtividade, melhoria da produtividade, agilidade na prestação jurisdicional, enfim, tudo convergindo para o melhor atendimento da demanda jurisdicional, tudo convergindo para um melhor atendimento da sociedade. Tá? Não, o que já disse, não é fácil, né, no estado das dimensões de Minas Gerais e com as peculiaridades regionais que nós temos, que os senhores conhecem talvez melhor do que eu. Tá? Especificamente em relação à comarca de Manga, esse debate da segunda vara, ele já foi feito aqui em 2020, quando se instalou a comarca de Jaíba. Né? Então, exatamente resultando desse estudo, de melhoria na prestação jurisdicional na região de atendimento, procurou-se instalar a comarca de Jaíba, em função do que foi desinstalada uma vara na comarca de Manga. Então, a situação de fato que nós temos hoje é o seguinte: nós temos uma vara em funcionamento na comarca de Manga e temos uma vara em funcionamento na comarca de Jaíba. Tá? A comarca de Jaíba, instalada, né, por meio de uma resolução do tribunal, ela soma hoje um acervo de 7.400 processos e Manga é um acervo de 5.800. Quer dizer, Jaíba já tem um reclame de atendimento maior do que Manga. Então, essa proposta que veio aqui com o PLC 40, ela, na verdade, vem só promover uma adequação do texto legal, do texto da lei de organização judiciária, a uma situação que já está configurada de fato. Nós temos uma vara em funcionamento em Manga, temos uma vara em funcionamento em Jaíba. Né? O que se buscou foi atender a essa, foi harmonizar o texto legal a essa realidade fática. Tá? A lei de organização judiciária, os senhores devem conhecer, é quase que um código, né? Em outros estados é chamado de código de organização judiciária. Então, a revisão ampla dessa lei, como previsto nela própria, né? Ela prevê uma revisão bienal, é trabalho para muito tempo. Por isso, o tribunal formula esses projetos menos pretensiosos, tentando fazer esses ajustes na lei quando necessário. Tá? Então, com respeito à comarca de Manga, deputado, nós temos essa peculiaridade. Nós estamos ajustando, nós já temos hoje lá uma situação que você tem só uma vara em funcionamento. Não significa que não se possa amanhã, né, diante de fatos, diante de análises,
promover novamente a instalação de outra vara ou criar outra vara. Né? Essa dinâmica de organização judiciária ela é permanente, essa análise é permanente. Tá? Então, são informações que a gente tem que trazer aqui do ponto de vista técnico. Né? São as análises que permeiam essas deliberações do Tribunal de Justiça. Tá? Existem, eu vou antecipar aqui, outras na região, né, estudos que estão indicando a instalação de varas em outras comarcas. Então, eu cito Águas Formosas, está em análise Novo Cruzeiro, Taiobeiras, e existem outras aqui que estão lá em estudos. Medina, né, onde está até o presidente José Arthur, viajou para lá hoje. Então, essa atividade de revisão da organização judiciária ela é permanente, ela é diuturna, né, e ela se faz por meio de uma estrutura formal do Tribunal de Justiça nessa função de gestão do Poder Judiciário. Okay? Inicialmente, esses esclarecimentos que eu tinha aqui a trazer, se necessário, né, a gente pode trazer outros, né, ficamos à disposição, até mesmo depois da audiência, para subsidiar os trabalhos da Assembleia. Viu? É importante os esclarecimentos aqui do doutor Renato, para poder trazer um pouco para a sociedade como é que o Tribunal de Justiça pensa. Né? E aí eu acho que, com todo respeito à organização judiciária, hoje nós vivemos uma situação de um país que busca a promoção do direito do cidadão, em todos os aspectos, do ponto de vista de política pública, do ponto de vista de acesso democrático, e é o que nós queremos propor aqui. Eu acho que, nesses critérios técnicos, se não levar em consideração a população mais pobre, se não levar em consideração a população indígena, a população analfabeta ou semi-analfabeta, que, infelizmente, ainda assola justamente a região mais pobre, a região dos Gerais, acaba fazendo mais do mesmo. Então, foi bom o senhor ter trazido as informações do ponto de vista técnico, porque nós queremos avançar aqui para um debate para que nós possamos apresentar as emendas de tal forma que promova, no mínimo, a justiça social. E aí, com isso, né, nós possamos dialogar com o presidente do TJ e com um amplo, né, conjunto de parlamentares dessa casa, para que a gente possa tender a mudar esse conceito só para questão técnica. Com certeza, uma região mais desenvolvida, uma região que possui, né, grande percentual de notório de saber no direito, pode ser que as coisas avançam muito mais. E aí não tenha esse acervo, esse arquivo de processos, né, tão robusto como tem na nossa região. Mas eu agradeço a sua consideração, né, peço que nós possamos continuar até o final para ter o debate, ter, né, a colheita de demandas da sociedade, porque a nossa preocupação é essa, é ter audiência pública para esgotar o debate, para depois o Tribunal de Justiça não falar que as emendas que nós estamos fazendo aqui são arbitrárias ou, então, impositivas da forma daquilo que não representa o judiciário. Então, dando seguimento aqui ao nosso debate, eu queria convidar, agradecer a presença e convidar para fazer parte da mesa o prefeito Jair Chacriabá, prefeito municipal do município de São João das Missões, representando aqui o município e a população indígena também. E convidar também, está aqui o nosso presidente da Câmara Municipal de São João das Missões, o nobre vereador Antônio de Araújo Miravânia. Santana. Miravânia. De Miravânia. Perdão, viu? Sebastião Araújo dos Santos também, por favor, faça presente aqui. E eu passo agora, para fazer uso da palavra, o prefeito de Manga, Anastácio Guedes. Bom dia a todos e todas. Quero aqui cumprimentar o nobre deputado Ricardo Campos, a nossa deputada Leninha, companheiro representando aqui o nosso desembargador Renato e o Léo. Quero saudar aqui o nobre colega, amigo na cidade de Manga, doutor Jorge, doutor Léo Pinheiro, nosso procurador, doutor Edilson, que se faz aqui presente, nosso João Vitor, presidente da OAB da nossa cidade,
Quero aqui cumprimentar e saudar o grande amigo, representando aqui a nossa cidade também, doutor Adalberto, uma grande figura, doutor Helder Mota, doutor Walter Franz, doutor Walter Amaro, doutor Júnior, Antônio Miguel, que representando aqui os advogados lá da minha cidade, da minha comarca. Quero cumprimentar o meu companheiro e amigo, prefeito da cidade vizinha de São João das Missões, Jair Jacriabá, e também, em nome de seu Elzio, da cidade de Miravânia, representada aqui pelo presidente da Câmara, Tião, falar do fechamento da segunda vara da comarca de Manga. Para nós lá é uma tristeza, porque há 15 anos a gente recebia um presente, recebemos um presente, né, que foi de grande valia ao nosso município, e hoje está tirando um pedaço da nossa cidade. Cidade essa que representa, né, mais de 40 mil famílias, né, que são da cidade de Manga, cidade de São João das Missões, a cidade de Miravânia, onde a gente atende quase 11 mil indígenas naquela comarca. São inúmeros casos que a comarca de Manga, né, atende lá na nossa cidade de São João das Missões, também a cidade de Miravânia, onde Manga hoje também tem 11 comunidades quilombolas, né, representadas aqui pela nossa deputada Leninha, que faz parte dessas entidades também, dos ribeirinhos, dos vazanteiros lá da nossa comarca. Eu queria aqui pedir encarecidamente ao Renato e ao Léo que leve ao pedido ao nosso desembargador José Arthur, que Manga está quase 2 anos sem juiz. Nós temos lá um juiz plantonista que vai lá uma vez por semana. E Manga se encontra realmente com descaso com o norte de Minas. Queria que vocês venham aqui pedir encarecidamente que olhem com mais carinho lá a nossa região. Fica aqui o meu desabafo e leve esse pedido ao José Arthur, que a gente precisa de um juiz na nossa comarca e não retirar a segunda vara da nossa cidade. Muito obrigado. Obrigada ao prefeito Anastácio. Nós vamos ouvir agora, para o seu pronunciamento, Leonardo Lúcio Machado, oficial, desculpe. É o Sander Alves Augusto, secretário-geral da OAB, aqui representando o Sérgio Rodrigo Leonardo, que é presidente da OAB, Seção Minas Gerais. Senhoras e senhores, bom dia. Grande honra participar deste momento aqui, representando o nosso presidente da OAB de Minas Gerais, doutor Sérgio Rodrigues Leonardo, que está acometido de uma dengue, por isso justifico aqui a ausência dele, mas representando aqui toda a advocacia de Minas Gerais. Cumprimento o nosso ausente neste momento, o deputado Ricardo, e a deputada Leninha, autores deste importante requerimento, e dizer que temos a honra, João, de dividir também esse espaço com você, que é presidente da subseção de Manga, uma importante subseção, importante região para a advocacia. E a gente diz muito sobre isso, de que o valor da anuidade que o advogado paga na capital é o mesmo valor que o advogado paga no interior. Então, nós temos que ter os mesmos benefícios. E o OAB de Minas Gerais tem feito isso em todo o Estado, né, promovido a inclusão, colocando equipamentos de uso para a advocacia na mesma condição que nós temos em Belo Horizonte. Nós temos também a mesma qualidade do equipamento de uso, seja da estrutura física, do computador, para fazer uma audiência virtual. Lá em Manga também tem os mesmos benefícios. Prefeito Anastácio, cumprimentá-lo, conhecendo agora, parabéns pela sua fala, e saiba que a OAB de Minas Gerais anda de mãos dadas, né, com o Executivo, com o Legislativo, com o Judiciário. E esta nova gestão da OAB de Minas Gerais, ela tem se traduzido em um tripé de atuação de inovar, incluir e avançar em todos os cantos de Minas Gerais. E nós temos promovido uma verdadeira interiorização dentro da OAB de Minas Gerais. Nós promovemos em todas as regiões do Estado, deputada Leninha, o que chamamos de colégio de dirigentes. Colégio de dirigentes é como se oportuniza a todos os dirigentes da subseção, a toda a diretoria da OAB, o seu conselho, a participar, a ter voz ativa, a uma plenária aberta,
para levar todas as dificuldades que a advocacia passa na sua região para que possamos trabalhar em conjunto com o sistema de justiça do Estado de Minas Gerais. E assim nós temos feito em todos os cantos de Minas, em todas as regiões, elaborado o Colégio de Dirigentes. Esta gestão da OAB de Minas Gerais, Leninha, ela preocupou desde a montagem da sua chapa com a paridade de gênero. Então, nós temos, de verdade, paridade de gênero dentro da OAB de Minas Gerais, e as mulheres dentro da OAB de Minas Gerais têm vez, têm voz e têm caneta também para tomar decisão. Estamos fazendo, e foi abertura ontem em Caeté, do encontro de dirigentes mulheres, ou seja, são mais de 500 mulheres dirigentes no sistema OAB reunidas em Caeté a partir de ontem, e irá durar este evento até amanhã, discutindo o sistema OAB, discutindo a participação da mulher, seja na política e no sistema OAB, ou seja, na sua participação efetiva no dia a dia da advocacia. E um fato importante também dessa nova gestão, Renato aqui representando o presidente José Arthur, é o diálogo que nós passamos a estabelecer com o sistema de justiça em Minas Gerais. Nós temos um diálogo aberto hoje, especialmente falando aqui do Tribunal de Justiça, com o desembargador Zé Arthur e todos aqueles que compõem ali a sua diretoria, de levar melhoria, levar uma melhor prestação jurisdicional para o cidadão, promover uma verdadeira justiça. E nós sabemos de todas as dificuldades enfrentadas hoje em Minas Gerais. Nós temos em torno de 100 comarcas, 100 juiz em Minas Gerais, nós temos um déficit de servidores enorme em Minas Gerais, e nós temos trabalhado com isso através do diálogo com o Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Foi feito um recurso, o último concurso agora, foram providos novos juízes para poder chegar até essas comarcas, serão feitos outros concursos. E eu quero abrir aqui um parênteses de que esse concurso, para ter continuidade, esse último concurso de juízes, Renato, ele teve um apoio fundamental da OAB, que ele estava travado no CNJ, e, através do nosso conselheiro no CNJ, nós fizemos um trabalho para destravar esse concurso e ter hoje os juízes nomeados para compor comarcas no Estado de Minas Gerais. Então, é esse trabalho em conjunto, esse trabalho que está ocorrendo aqui hoje, que a Leninha usou na fala dela, essa palavra, Leninha, guardei, o diálogo. É através do diálogo que nós vamos promover a verdadeira justiça. É o Renato vindo aqui explicando a parte técnica do Tribunal de Justiça, é você e o Ricardo trazendo aqui a sensibilidade social deste momento de atender aquele cidadão que está lá, aquele cidadão que tem uma dificuldade enorme de acesso à justiça, e sem juiz ele não vai ter justiça, sem juiz o advogado não vai ter como prestar o seu serviço e levar o direito ao cliente, ou seja, o direito à saúde, o direito à liberdade. Então, estamos todos aqui irmanados, executivo, legislativo, judiciário, a OAB de Minas Gerais, para que possamos promover justiça em todo o Estado de Minas Gerais e levar a cada cidadão uma melhor prestação jurisdicional. Então, agradeço o convite recebido, deputado Ricardo, deputada Leninha, para estar aqui com vocês hoje e dizer e fazer um convite aqui a vocês que representam o Norte de Minas, que faremos em Montes Claros, de forma inédita, um colégio de presidentes de todas as OABs do Estado de Minas Gerais, que pela primeira vez vai acontecer no interior. Então, esse olhar que nós temos com o interior e que nós temos que fazer uma conexão entre interior e capital para que possamos fortalecer cada cidadão mineiro, especialmente aqui fortalecer a advocacia. Ricardo, quero destacar, no início aqui da minha fala, voltando um pouco, e dizer da nossa alegria, né, de você estar aqui com seu amigo Lindomar Gomes, o seu colega aí de faculdade, você que tem lá um vínculo com a nossa cidade também, com a cidade de Contagem. Então, alegria estar aqui também com você e parabenizar mais uma vez você, Leninha, e todos que estão aqui presentes para poder promover e levar justiça a todo o nosso estado de Minas Gerais. Parabéns. Obrigado, doutor Sanders, tanto pela presença, mas ainda pela contribuição. Leva o nosso abraço, né, ao nosso amigo, doutor Sérgio Rodrigues Leonardo, presidente do OAB. E aqui é um abraço especial ao meu amigo Lindomar, que nós sempre temos discutido aqui, isso que o senhor colocou, o acesso, né, também aos nobres colegas da área do direito, né, para que possa promover o acesso à justiça. E o que nós estamos propondo com essa audiência é fazer isso, né, fazer uma discussão inicial daquilo que pode ser melhorado para que esse projeto, né, esse PLC 40, ao
vir ser votado em segundo turno, tenha amplamente um debate feito e, mais ainda, acolhido as propostas mais democráticas que poderão ser propostas. Quero agora aqui passar a palavra, convidar ele também para poder fazer uso da fala e contribuir com esse debate, o Felipe Galego, terceiro vice-presidente do Sindicato dos Servidores da Justiça de Primeira Instância do Estado de Minas Gerais, a Sérgio Smig, representando aqui o Eduardo Mendonça Couto, né, presidente do Sindicato dos Servidores da Justiça de Primeira Instância do Estado de Minas Gerais. Com a palavra, por gentileza, Felipe. Obrigado, deputado Ricardo Campos. Bom dia a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar, né, todos aqui presentes, autoridades, representantes da OAB, Poder Executivo, Poder Legislativo, na pessoa da deputada Leninha, uma guerreira aqui na Assembleia Legislativa, na defesa do povo, dos pobres, do serviço público, mulher, preta, né, representando muito bem, né, as minorias, e principalmente a população mais pobre do Estado de Minas Gerais. Queria agradecer também o deputado Ricardo Campos pela iniciativa, né, pelo convite de participar aqui, representando os servidores, né, os servidores públicos desse debate, porque isso não acontece só no tribunal, mas na administração pública, de forma geral, decidem, tratam de questões relacionadas ao serviço público e, muitas vezes, deixam de fora o interessado importante, que é o servidor público. O servidor público precisa participar de toda discussão, de todo debate que vai tratar de alterações na administração pública. Então, obrigado pelo convite. Gostaria também, aproveitando a presença, né, dos nobres deputados, de agradecer, nessa primeira oportunidade pública que a gente tem, o trabalho fenomenal que o Bloco Democracia e Luta fez aqui nessa casa, quando das discussões sobre o regime de recuperação fiscal. Não à toa a gente percebe e fica claro, aqui nessa casa, quais são os deputados, qual bloco está, de fato, preocupado com a população. Qual bloco aqui na Assembleia Legislativa está preocupado com os pobres, com a população mais carente. Assim como foi na tentativa do Estado de Minas Gerais de implementar aqui de forma atabalhoada, de forma uma forma sem um debate prévio, né, a gente vê aqui hoje, né, mais um resquício do neoliberalismo. Né? Estão querendo diminuir o Estado, estão querendo diminuir o serviço público e, consequentemente, diminuir justiça social. É um tema... Obrigado. E isso a gente não pode admitir, e a gente conta, né, com a bancada aqui de Democracia e Luta da Assembleia Legislativa para a gente evitar, né, essas atrocidades que o neoliberalismo está tentando impor aqui no Estado de Minas Gerais. Né. Estamos aqui hoje discutindo sobre a comarca de Manga, e é engraçado, né, todos nós, operadores do direito, ainda que não conhecemos a comarca de Manga, nós temos muito carinho com a comarca de Manga. Além de servidor efetivo do Tribunal de Justiça, né, há 16 anos, ou melhor, 18 anos, eu também sou professor universitário de processo civil e todo operador do direito já ouviu a comarca de Manga como exemplo em sala de aula. Toda vez que a gente vai tratar de alguma coisa da organização judiciária, do processo civil, a gente precisa dar um exemplo de distância. Qual comarca que a gente usa como exemplo? Manga. Então, todo operador do direito, todo estudante de direito, ainda que nunca foi na comarca de Manga, prefeito, conhece a comarca de Manga nos exemplos dos professores. Né? E, infelizmente, é um exemplo que talvez não é muito bom, porque é um exemplo que fala da distância, da dificuldade de chegar, né? De uma comarca longínqua. Estamos aqui, infelizmente, tratando de um assunto que vai na contramão disso tudo. Né? Nós queremos extinguir uma unidade jurisdicional na comarca de Manga, que, se não for
a mais, é uma das mais distantes, da mais sofrida, né? E a gente inclui todo mundo aí, servidores, jurisdicionados, magistratura. Então, a gente não pode admitir, por isso que esse debate aqui é muito importante. O doutor Renato, que está aqui representando o presidente do Tribunal de Justiça, né? Que a gente tem nós do sindicato temos um relacionamento muito bom, é um dos nossos interlocutores nas nossas discussões e debates lá no Tribunal de Justiça sobre a vida do servidor. Ele trouxe, no início da sua fala, né, informações muito importantes que aqui a gente ratifica. Né? O Tribunal de Justiça está sobrecarregado de processo. Os servidores do Tribunal de Justiça estão sobrecarregados de serviço. A gente trabalha dioturnamente, né, sob pressão. Pressão para cumprir meta, pressão para bater número. E aí a gente falar em extinção de unidade jurisdicional prova que é um retrocesso. Né? Ele trouxe aqui também, de uma forma muito pontual, os números da comarca de Jaíba. Então, o ideal seria que a gente estivesse aqui falando não em extinção de vara na comarca de Manga, mas criação de uma outra unidade jurisdicional na comarca de Jaíba. É isso que a gente devia estar falando aqui agora. Não é verdade? E a gente sabe, né, que o tribunal tem todo um planejamento estratégico, números, mas a gente também fica tranquilo, isso não foi falado aqui, que não é falta de dinheiro, não é falta de verba. Porque nós temos aqui, deputado, tramitando, né, na Assembleia Legislativa, um projeto de lei que vai criar 400 cargos comissionados no Tribunal de Justiça. Né? Então, não é falta de dinheiro. A gente tem acompanhado recentemente pagamentos vultuosos de passivos à magistratura. Então, né, ainda bem que isso não foi utilizado aqui, mas falta de verba, questões econômicas e orçamentárias não podem justificar extinção de unidades jurisdicionais. E, por fim, né, aproveitando esse debate, porque o debate hoje aqui pontual é sobre a comarca de Manga, mas os deputados que me antecederam aqui disseram muito bem, o debate aqui na Assembleia, e graças a Deus que isso está acontecendo, tem que ser um debate muito maior, um debate sobre a prestação jurisdicional no Estado de Minas Gerais. Né? Muitos disseram aqui, o prefeito até reclamou da ausência de magistrado, mas vai muito além disso. Está faltando servidor também, gente. Não adianta ter magistrado e não ter servidor. Nós estamos com um concurso público aí, já finalizado, que só resta a homologação. E é um concurso público que, entre outras coisas, foi realizado para preenchimento de vagas de oficial de justiça. O oficial de justiça, né, o nobre servidor oficial de justiça, que alonga manos do Poder Judiciário. Quem sente o jurisdicionado e vice-versa é o oficial de justiça. É o oficial de justiça que bate na porta do jurisdicionado para entregar uma intimação, é o oficial de justiça que cumpre os mandados de reintegração de posse, e assim por diante. Então, a gente aproveita aqui essa oportunidade pública também, deputado, doutor Renato, para pedir ao presidente do Tribunal de Justiça que homologue o concurso público de servidor, porque também não adianta ter comarca, não adianta ter vara, não adianta ter magistrado, se a gente não tem servidores e servidoras públicas que vão cumprir as ordens jurisdicionais, as ordens judiciais. Né? Quem efetivamente está lá na frente do Poder Judiciário, fazendo valer as decisões judiciais e, consequentemente, fazendo diferença na vida das pessoas, é o servidor público. Tá? Então, já encaminhando aqui para o encerramento da minha fala, eu queria agradecer, né, a presença, agradecer o convite do deputado e dizer, né, que lá no SEJUSMIG, que é o Sindicato de Servidores do Poder Judiciário, a gente representa aí mais de 16 mil servidores no Estado inteiro. Nós temos hoje sindicalizados quase 12 mil servidores, né? Inclusive servidores lá de Manga, prefeito. Então, a gente quer deixar aqui, ao final, né, uma mensagem que a gente tem até estampado em uma das nossas camisas, né, que não há justiça social sem serviço público. Então, a gente não pode admitir, de forma nenhuma, a diminuição de serviço público, principalmente na comarca de Manga, no norte de Minas, que o deputado pontuou muito bem aqui no início, onde falta tudo. Então, não deixemos lá faltar justiça. Muito obrigado a todos e bom dia.
Muito obrigado, Sandes. Perdoa, muito obrigado, Felipe. E você trouxe com muita maestria aqui aquilo que nós já debatemos no Congresso da Sejusmig. Eu participei do Congresso da Sejusmig em junho, deputado Leninha, e lá, no análise de conjuntura, nós apontamos três situações que hoje nós vivemos do Estado num todo, tanto do Poder Judiciário quanto do Poder Executivo. Um orçamento robusto para a construção de prédios, e, por sinal, maravilhosos, um orçamento robusto para a contratação de servidores comissionados, e aí, quando nós podemos fazer uma rediscussão do problema, que é essa ocupação de varas, né, com juízes, e aí nós temos aqui, muito bem informado também aqui pelo doutor Renato, que recentemente o TJ nomeou, né, aprovou 104 juízes no concurso, e aí temos já uma prerrogativa de até agosto haver a designação de 64 juízes para comarcas diversas, nós buscarmos essa promoção. Promoção da equidade e do acesso à justiça social, como é o que nós estamos propondo aqui, junto com a deputada Leninha. Eu quero aqui registrar e agradecer a presença da doutora Anália Charliani, da subseção da OAB de Betim, e agradecer também aqui a presença da nossa amiga, doutora Jéssica, compondo aqui a bancada das advogadas de Manga, trazendo essas pautas tão importantes. Vou passar para fazer uso da palavra agora, ele que chegou agora há pouco, e é muito importante a sua presença, para trazer um pouco da fala da população Xacriabá, da população indígena, né? O nosso prefeito de São João das Missões, o prefeito Jair Xacriabá. Por favor, prefeito, na palavra. Bom dia a todos e a todas. Quero aqui cumprimentar a deputada Leninha, o deputado Ricardo, e parabenizar aí pela atitude, né, de fazer esse chamamento aqui para que a gente possa, junto, discutir esse assunto que é de grande interesse para a população de Manga, mas também para a população de São João das Missões. Quero aqui cumprimentar o meu amigo e companheiro Anastácio Guedes, né, cumprimentar aqui o doutor Renato, né, o Léo aí representando, né, o presidente do TJ, né, cumprimentar aqui também o nosso amigo Tião, também, que veio representando aí o nosso prefeito lá de Miravânia, seu Elzo, Toninho ali, presidente da Câmara de São João das Missões, que veio aí também junto para a gente junto construir, né, e debater aquilo que é de melhor para a nossa região. Então, Anastácio foi muito feliz nas palavras dele, né? Hoje, para nós, da região ali de Manga, São João das Missões, né, é muito triste, né, a gente receber essa notícia de onde que umas cidades que já enfrentam bastante dificuldade, com muitos processos parados, né? E a gente sempre busca melhoria para a nossa região, sempre busca o melhor, né, para as nossas cidades. E a gente vê que a perda dessa comarca em Manga, dessa segunda vara, ela prejudica muito e afere muitos direitos, né, das nossas populações. Eu sou, né, da cidade, estou lá como prefeito de São João das Missões, e sou da etnia Xacriabá, né, um povo de grande resistência, né, hoje soma em torno de 11 mil habitantes, né, um povo onde que a nossa companheira Leninha conhece aí a história do povo Xacriabá, que cada dia luta, né, por direitos iguais, direitos que às vezes foram tirados. E a tirada da comarca de Manga, da segunda vara de Manga, também é mais um direito, né, que se perde uma população, é mais um direito que se perde o nosso município. Então, eu queria aqui pedir, né, ao doutor Renato, aos nossos deputados que representam a nossa sociedade, a nós também do Poder Executivo
e legislativo que busquem, junto aí à justiça, para que não tirem esse direito, né, da nossa sociedade. Porque lá nós temos pessoas, né, com processos parados há muitos anos, pessoas que dependem de um benefício, né, um auxílio, até um auxílio doença, uma aposentadoria, e que às vezes esperam anos e anos. Né? Eu tenho um tio mesmo, que é a liderança da comunidade, que ele entrou com um processo de aposentadoria, que, se não me falha a memória, já vai fazer 12 anos que esse processo está parado, e até hoje nunca saiu o resultado. Então, só para vocês terem uma ideia, diante dos problemas que a gente enfrenta naquela região, e tirar a comarca de Manga vai ser um retrocesso para São João das Missões, para Manga, para Miravânia, para todos nós que dependem, né, dessa estrutura judicial. Eu sei que foi colocado aqui que Jaíba, né, foi criada uma nova comarca. Né, a gente não está aqui questionando para que tire a comarca de Jaíba, não. A gente está aqui questionando para que o nosso direito, também de Manga, de São João das Missões, seja garantido na nossa cidade. É isso é que nós precisamos. Então, eu quero aqui pedir encarecimento para que nós possamos garantir esse direito, porque problemas são grandes na nossa região e nós precisamos que a justiça esteja próxima para nos ajudar a resolver. A gente tem hoje vários movimentos que acontecem em parceria com o Ministério Público, chegando para próximo da nossa cidade, da nossa comunidade, e aí eu vejo agora, nesse momento, né, a comarca de Manga distanciando. Então, isso a gente não quer para a nossa cidade, não queremos para a nossa região. Então, estamos juntos aí na luta. Obrigado aí, mais uma vez, o deputado Ricardo, a deputada Leninha. E vamos juntos lutar pelo direito da nossa população, do nosso povo. Esse é o nosso dever. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado pela participação, pela presença, prefeito. Importantíssima consideração para trazer esse sentimento, né, de que a justiça social ela está atrelada à importância da presença do judiciário aqui, ali na comarca. E quero dizer aqui, prefeito, que não só pela representação da etnia Jacriabá, mas o senhor representa, nesse momento, todo o povo, né, indígena, todos os povos indígenas de várias comarcas que, em tese, são aferidos com esse PLC 40. A comarca de Águas Formosa, a de Teófilotone, a de Novo Cruzeiro, a de Medina e outras regiões que, possivelmente, ainda não se fizeram representadas por acreditar que não era possível. Mas, como eu falei no início da nossa fala, o espaço para propor as leis, para melhorar o arcabouço jurídico, é o legislativo. Então, eu fico feliz com esse entendimento do TJ e agradeço muito a presença, né, dos senhores para esse debate. Vou passando a palavra agora para o nosso amigo Edilson da Silva Pinto, procurador da Fazenda do município de Manga e representando aqui o procurador do município, doutor Reginaldo Rodrigues Santos Júnior. Senhoras e senhores, bom dia. Deputado Ricardo Campos, deputada Leninha. Deputada Leninha, dizer para a senhora que a senhora nos representa, a senhora representa minha mãe, uma mulher negra da cidade de Januária, que vai completar 80 anos nesses próximos dias, e que, com muita dificuldade, às beiras do Rio São Francisco, às margens do Rio São Francisco, criou sua família. Ao prefeito Anastácio Guedes, companheiro aí na luta, na defesa aí dos nossos direitos, do povo de Manga e região, na pessoa deles, eu cumprimento todos que aqui se fazem presentes. E dizer o seguinte, eu estou há 20 anos advogando em Manga e já passei muitas situações de humilhação.
doutor Adalberto, doutor Helder, doutor Walter Amaro, que são mais velhos do que eu aqui na advocacia na região, sabem do que eu estou falando. A dificuldade de você sair de Manga sem juiz, sem promotor, deslocar para outras comarcas em período chuvoso, com lama, para buscar justiça para o seu cliente. Então, eu espero que todos nós aqui hoje reunidos tenhamos mais sensibilidade na discussão dessa situação, que vai ser um retrocesso muito grande, como disse o prefeito Anastácio Guedes, tomar esse presente que o povo do Norte de Minas ganhou há 15 anos atrás, que foi a segunda vara. Então, a gente tem uma dificuldade terrível, muitas das vezes até para homologar um acordo que foi celebrado, deputado Ricardo. Meses, às vezes até anos, para fazer a homologação de um acordo. Então, isso é um absurdo, nós não podemos permitir que isso retorne ao nosso município. Como foi dito aqui, nós precisamos, na realidade, discutir a criação de uma outra vara em Jaíba, e não retirar a segunda vara da comarca de Manga. Então, eu agradeço a oportunidade e peço aqui aos representantes do presidente do Tribunal de Justiça que levem a nossa solicitação para que mantenha a segunda vara na comarca de Manga, para que realmente o povo do Norte de Minas possa continuar tendo mais acesso à justiça. Fica aqui um abraço a todos e muito obrigado pela oportunidade. Quero aqui acusar que a chegada dele... Eu quero aqui agradecer a presença e convidar para fazer parte aqui desse plenário o nobre amigo, o deputado federal Paulo Guedes, que vai contribuir muito com esse debate, e ele que sempre foi um lutador pelas questões do povo Jacriabá, do povo de Manga e região, e todo o Norte de Minas. Por favor, deputado Paulo Guedes, participe conosco desse debate tão importante aqui também. E vou convidar para fazer uso da palavra agora, ele que, juntamente com toda a subseção da OAB, junto com os nossos colaboradores do município de Manga e região, motivou esse debate caloroso lá no PLC 40, desde as nossas proposições de emendas até o entendimento por parte de toda a população da área do direito lá em Manga, desse entendimento da retirada das nossas emendas do projeto ontem, para podermos, a partir de hoje, construirmos juntos uma solução para a questão, que é o doutor João Vitor Tavares Pereira, presidente da OAB, subseção do município de Manga. Bom dia a todos. Bom dia, deputado Ricardo Campos. Peço licença para, em nome de Vossa Excelência e da deputada Leninha, cumprimentar a todos os demais da mesa e todos os presentes também, na pessoa do meu amigo e colega, doutor Vander Lúcio, que, juntamente com toda a subseção, deputado, é quem tem nos assessorado e nos orientado e pautado todas as nossas condutas que têm sido traçadas de forma conjunta com o Legislativo e para tentar chegar a um consentimento com o Judiciário, que também está presente aqui hoje, na pessoa dos desembargadores que... Renato, desculpa. Na pessoa de quem eu cumprimento todo o Judiciário. Mas o que a gente busca aqui hoje, deputado, na medida de tudo que foi dito aí, é simplesmente o acesso, garantir o acesso à justiça de toda essa população que já foi mencionada e dita aqui. E a gente... De forma, em nome da subseção de todos os advogados, a gente agradece essa possibilidade do debate que tem sido feita, que o que a gente queria era isso, era um debate amplo e geral com todos os envolvidos, principalmente a sociedade que está aqui devidamente e amplamente representada em todos os sentidos. Mas, só para contribuir com um pouco da questão que foi levantada pelo deputado, que é um olhar, uma visão não só técnica, mas também socioeconômica da questão, eu trago uma questão prática também, para que a gente socialize o que tem acontecido na nossa comarca.
A questão é que, apesar dos números e tudo que foi dito aqui pelos representantes do Judiciário, o que a gente vê na prática, principalmente com as reuniões que a gente tem feito com os servidores locais e com os juízes que passam lá de forma temporária, os juízes substitutos, inclusive com a que está substituindo a doutora Laura, é que o excesso de serviço, o serviço é muito para um juiz e uma vara, uma secretaria apenas. E isso a gente vê refletido na sociedade. A gente vê os próprios servidores alegando isso também, que a principal causa, talvez, de processo parado, de morosidade, é o excesso de serviço para apenas uma secretaria, apenas uma vara. E isso a gente sente na prática, que é o reflexo diretamente para o jurisdicionado, que manifesta sua insatisfação através do advogado, através do legislativo, que está aqui também para contribuir com essa causa. E, em nome da subseção da OAB 192, subseção de Manga, eu agradeço a oportunidade, deputado, e nos colocamos à disposição para contribuir com esse debate e, juntos, procurarmos a melhor solução, os menores impactos para todo esse povo que já é bastante castigado há muito tempo. E agradeço novamente e estamos juntos nessa luta aí. Obrigado, doutor João Vitor, presidente da subseção do OAB de Manga, e dizer da importância desse trabalho da subseção. A partir de um debate amplo sobre a questão local da comarca de Manga, foi possível nós atentarmos ao PLC para, sim, deputado Paulo Guedes, propormos várias emendas que pudessem promover uma melhoria da questão judiciária em quase todas as comarcas do norte de Minas, do Jequitinhonha e do Mucuri, que hoje nós estamos vendo uma evasão de juízes em função das condições que o próprio TJ apresenta, e uma outra coisa gritante, né? O TJ com recurso disponível para construções de belos prédios, com recurso disponível para alocação de cargo comissionado, mas ainda a falta do atendimento na ponta. Então, isso está sendo trazido aqui, e nós, juntamente com a deputada Leninha, estamos propondo esse debate para podermos avançar com as emendas naquilo que o TJ vai acordar para que nós possamos votar no eventual segundo turno. Então, quer dizer que o papel da OAB de Manga foi fundamental para estarmos aqui hoje, viu? E aqui eu quero passar a palavra, né, ele que também representa a subseção do OAB de Manga, do ponto de vista como delegado de prerrogativas, o nosso amigo doutor Jorge Fernando Freitas Vianney. Bom dia a todos presentes. Gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do deputado Ricardo, da deputada Leninha, que nos deram aqui vez e voz para estar aqui hoje debatendo esse tema. Muito obrigado. Só sobre a questão dos números trazidos pelo representante do tribunal, eu peço a devida vênia para dizer que esses números não correspondem à realidade da nossa comarca. Eu estou aqui com um documento do tribunal, do sistema do tribunal, no qual nos mostra que somente a segunda vara da comarca de Manga está com 3.037 processos, isso no mês 4, o que pode ter aumentado. E, com isso, também eu trago a reflexão que a vara da infância da comarca de Montes Claros, que é um polo, tem 729 processos. Então, essa justificativa de número de processos para rebaixamento da comarca, ela não condiz. Eles estão nos tolhendo um direito, retirando de nós o acesso à justiça, nós, eu falo aqui como cidadão também, e, por ser uma comarca pequena, afastada, que, como dito pelo prefeito Anastácio Guedes, há 15 anos nós ganhamos o presente, que foi a segunda vara, agora estão tirando de nós um pedaço, e esse pedaço traz grandes prejuízos. E, quando eu falo em grandes prejuízos, eu falo aqui com propriedade, porque o prefeito Anastácio Guedes me deu a oportunidade de trabalhar na assistência jurídica do município,
onde a gente atende as pessoas carentes, as pessoas necessitadas, as minorias. E esse acesso à justiça já é bem complicado, porque muitas dessas pessoas não têm sequer acesso a um telefone celular, não têm sequer acesso à internet. Eu já peguei meu carro e fui 18 quilômetros na zona rural para pegar a assinatura de uma procuração para conseguir trazer o direito daquela pessoa que naquele momento estava precisando. Então, a realidade trazida aqui, só quem vive sabe o que acontece na nossa comarca. E isso que está sendo feito aqui não é uma valoração de direitos, é uma valoração de pessoas. Porque as pessoas aqui da capital têm acesso a uma liminar talvez em 24 horas. Nós lá, para ter acesso a uma liminar, precisamos de conseguir primeiro um despacho com a juíza substituta. E aqui eu deixo bem claro que isso não é culpa dela, é culpa do tribunal, que não manda o número de servidores, como dito pelo representante do sindicato, e o juiz titular para representar a comarca. E, com isso, a gente fica 6 meses, 90 dias, correndo atrás de um pedido liminar para conseguir um pedido de alimentos para uma criança. Gente, isso é tolher do cidadão um direito indisponível. Uma criança que não tem renda nenhuma para se alimentar e não tem direito do acesso à justiça. Isso é justo? A pergunta que eu deixo é: isso é justo? Em relação à morosidade da justiça, como já foi dito por muitos aqui, em tese, nós estamos funcionando lá com duas varas. Porém, na prática, o que está acontecendo é diferente, é uma vara só. Servidores já foram mandados embora, e, com isso, vários dos colegas aqui militantes estão com processos parados há muito tempo, sem conseguir sequer um despacho, sem conseguir resolver o problema do cidadão, do assistido. E a advocacia fica muitas vezes de mãos atadas, porque a quem a gente vai reclamar? A gente agradece que o deputado Ricardo Campos e a deputada Heleninha nos deu a oportunidade de estar aqui hoje. Eu sou dos advogados mais novos que chegaram depois. Eu imagino o tanto que já sofreu o doutor Helder, doutor Adalberto, doutor Walter, doutor Saruga, como ele mesmo disse, que tinha que ir a Januária para conseguir um despacho. E essa retirada da unidade jurisdicional, no caso a segunda vara, é retroceder aquilo que era antes e tirar o direito da população manguense, da população de São João das Missões e da população de Miravânia. Como dito pelo prefeito Jair Chacriabá, são 39 aldeias que são assistidas pela comarca de Manga. São 12 comunidades quilombolas que são assistidas pela comarca de Manga. Trata-se de pessoas simples, pessoas excluídas, pessoas que estão à margem do social. E o tribunal fala em números, quando números aqui não servirão como justificativa para retirar de nós esse direito conquistado. Como eu já disse, tem comarcas que têm 1.000 e poucos processos, a nossa, só em uma vara, tem 3.000 e poucos processos, e muitos, né, processos. Então, eu deixo que o recado, que seja repassado para o presidente do tribunal, que, ao retirar essa unidade jurisdicional da gente, vocês não estarão tirando só o acesso à justiça, vocês estarão tirando a dignidade de um povo. Muito obrigado. Obrigado, doutor Jorge. Eu quero aqui agora passar a palavra para ele, que é o nosso grande parceiro, que tem tratado esses assuntos também lá no Congresso Federal, porque, como eu falei no início da fala, né, é o processo legislativo, é a Casa do Povo que cria o arcabouço jurídico para poder ter condições de levar uma vida mais digna para o povo. E o Paulo, né, o nosso deputado federal, Paulo Guedes, tem feito isso, né, com bastante dedicação lá na Câmara Federal. Quero convidar aqui para a palavra nosso amigo, deputado federal, Paulo Guedes.
Bom dia a todos e a todas. Saudar aqui o deputado Ricardo Campos, que preside essa audiência pública, parabenizar pelo requerimento, pela essa iniciativa. Saudar aqui minha querida amiga deputada Leninha, vice-presidente da Assembleia. Parabenizar também pelo apoio a essa demanda tão importante para a nossa comarca da cidade de Manga. Cumprimentar aqui o doutor Renato, representando o Tribunal de Justiça, a todos os nossos advogados aqui presentes, a pessoa do João Vitor, estou vendo aqui o Léo Pinheiro, doutor Saruga, doutora Jéssica, doutora Adalberto, doutor Helder, doutor Walter, enfim, a todos que se encontram aqui, que atuam na comarca de Manga, eu quero cumprimentar a todos, saudar aqui o prefeito da cidade de Manga, Anastácio Guedes, o nosso prefeito da cidade de São João das Missões, nosso amigo Jair, e dizer aqui, acrescentar, todas as falas aqui já foram muito bem objetivas no sentido de que a comarca de Manga, nós não podemos aceitar esse rebaixamento, ou seja, a retirada dessa segunda vara. E eu vou explicar de uma forma muito simples aqui, que eu acho que o doutor Renato vai entender, vai levar ao presidente do tribunal e vai nos ajudar a tomar, o tribunal a tomar a medida certa, revogando essa decisão e devolvendo à comarca de Manga aquilo que ela tem de direito. Primeiro, para se criar a comarca de Jaíba, foi incluído de forma injusta o município de Matias Cardoso à comarca de Jaíba. Ali foi uma jogada política apenas para dar sustentação e números para abrir a comarca de Jaíba. Não que eu estou contra a abertura das comarcas de Jaíba, muito pelo contrário. Mas a cidade de Matias Cardoso está a 10 quilômetros da cidade de Manga e a 65 quilômetros da cidade de Jaíba. Essa decisão pune as pessoas, pune o cidadão que tem que gastar muito mais para ter acesso à justiça. Como Jaíba é uma cidade que cresce por si só, é a cidade que mais cresce no norte de Minas, e já está chegando a quase 50 mil habitantes, uma das decisões mais justas do tribunal seria devolver o município de Matias Cardoso à sua comarca original, que é a cidade de Manga. Tudo de Matias Cardoso... Tudo de Matias Cardoso se resolve em Manga. As pessoas não vão a Jaíba resolver as coisas. É a 10 quilômetros de distância. Saúde resolve-se no hospital de Manga. O comércio, aquilo que não tem em Matias, as pessoas vão no comércio de Manga. Enfim, tudo se resolve em Manga. Então, a primeira medida é corrigir esse erro e devolver o município de Matias Cardoso, que pode fazer um plebiscito lá, que 100% da população é favorável a voltar para a comarca de Manga. Segundo, esse acesso vai se tornar mais fácil ainda, porque já está previsto, com recursos garantidos, inclusive, numa decisão do Tribunal de Justiça, do Ministério Público, quando do acordo de Brumadinho, já está na conta do governo do Estado, mais de 100 milhões de reais para a construção da nossa ponte. Ou seja, de Matias a Manga, com a ponte do Rio São Francisco, vai se gastar 6, 7 minutos. Nós não podemos punir a população de Matias Cardoso a ter que andar 130 quilômetros, que é 65 para ir, 65 para voltar, para ter acesso à justiça na cidade de Jaíba. Primeiro argumento. Segundo argumento. A cidade de Manga também vai crescer, porque nos próximos dias será dada a ordem de serviço da BR-135. Então, a cidade vai crescer naturalmente com a chegada dessas duas grandes obras, que é a ponte e a estrada que liga Manga a São Luís do Maranhão e a Belo Horizonte. Ali será um grande corredor de transporte, passará a ser um entrocamento rodoviário. Então, a cidade vai crescer naturalmente nos próximos anos, aumentando, inclusive, sua população. Terceiro argumento.
A cidade de Manga e de Matias Cardoso, que eu tenho certeza que voltará a pertencer à comarca de Manga, ali existe o maior número de comunidades quilombolas de toda a região. Só no município de Manga são 13 comunidades quilombolas. O município de São João das Missões, o meu município, que eu sou natural de São João das Missões, eu, Anastácio, que é prefeito de Manga, mas nós nascemos em São João das Missões. São João das Missões e Manga são cidades irmãs. Nós temos a maior reserva indígena de Minas Gerais, está aqui o prefeito Jair. São 11 mil índios. Então, essas populações quilombolas, indígenas e ribeirinhas têm que ter, por parte do Tribunal de Justiça, um tratamento diferenciado. A própria lei já exige isso. Então, que leve esse argumento, que tem peso suficiente para que o Tribunal de Justiça, ao tomar a decisão, não olhe apenas o número de feitos para tomar uma decisão, né, de rebaixar uma comarca de uma cidade histórica, de uma cidade centenária, que completou o ano passado 100 anos de emancipação. Jaíba era distrito de Manga, Matias Cardoso era distrito de Manga, Miravânia era distrito de Manga, Juvenil era distrito de Manga, Montalvânia era distrito de Manga. Então, essa comarca não pode ser rebaixada, primeiro, pela sua história, e, segundo, pelo contexto que eu estou falando aqui agora, com números do que ela será daqui para frente. E meu quinto pedido, doutor Renato, é para o senhor levar o pedido aqui deste deputado, dos deputados que já falaram, não, obrigado, das lideranças que já falaram. Nós precisamos urgentemente que seja nomeado um juiz para a comarca de Manga. Nós estamos sem juiz. Nós temos uma juíza que despacha lá uma vez por semana. Uma comarca que foi criada depois, tem um juiz que é Montalvânia, e a cidade de Manga, que é muito maior, a comarca com muito mais feitos, com muito mais demandas. Temos 10 mil processos praticamente parados, sem juiz. E não aceito a desculpa de que é falta de recursos, porque nós sabemos que o Tribunal de Justiça está fazendo o maior investimento da sua história, construindo novos prédios. Lá em Montes Claros, por exemplo, o Tribunal de Justiça de Montes Claros é um prédio belíssimo. Está construindo um outro maior, imenso, do lado da minha casa. Lá em Manga foi construído e tem um fórum novo. Não justifica você construir um fórum novo para a cidade de Manga e depois rebaixa a comarca. Então, assim, não tem sentido isso. Então, que essa fala minha aqui fique gravada, registrada, e que ela seja ouvida, porque ela não tem fantasia. A minha fala é real. É real, e tudo que eu falei aqui pode ser comprovado no dia a dia e nos números. Quero agradecer imensamente a todos vocês, pedir essa atenção especial, e, se precisar, deputado Ricardo Campos, deputada Leninha, o doutor Renato, quero mais uma vez me dirigir a Vossa Excelência e dizer ao nosso presidente do tribunal, se precisar, nós vamos criar uma comitiva, pedir uma audiência com ele, né, e o senhor relatar tudo o que foi dito aqui nessa audiência pública, que eu tenho certeza que o nosso presidente e os nossos desembargadores terão uma visão mais detalhada. Até porque muitos que estão lá já passaram por Manga. Tem um dizer que o doutor Helder gosta até de falar, né? Quando quer punir um policial, um juiz, um promotor, manda para Manga. Mas o contrário. Os promotores que foram para Manga, muitos deles viraram procurador-geral, os juízes viraram desembargadores, os delegados viraram delegado-geral, o estudante, o vereador, que sou eu, virei deputado estadual, agora deputado federal, fui para lá. Então, Manga é uma cidade que dá sorte, e nós não podemos aceitar que o Tribunal de Justiça faça essa injustiça com os nossos advogados e com a nossa comarca. Muito obrigado. Obrigado, deputado Paulo Guedes, pelas considerações, pelas propostas.
e mais ainda por essa luta aí, também por essa justiça social. Dizer aqui, deputado, que as nossas emendas ao PLC 40, muito bem dialogada com a subseção do OAB de Manga e de outras comarcas, ela propôs justamente esses arcabouços. É a garantia de um juiz titular para cada comarca, né, para que, no mínimo, promova o atendimento jurisdicional. E, no caso da comarca de Manga, nós estamos propondo a garantia de dois juízes para que seja efetivada a segunda entrância lá, como forma de priorizar o atendimento à população, né, tradicional, que são os quilombolas, os ribeirinhos, os vazanteiros, os pescadores e, em especial, a população indígena. Então, parte do que está sendo colocado aqui nessa audiência, para conhecimento dos senhores, já estão se tornando requerimentos para que nós possamos aprovar o final da audiência e já com a prerrogativa do acordo que nós fizemos ontem. Ontem, deputado Paulo Guedes, nós fizemos um acordo de permitir a votação em primeiro turno desse PLC, o projeto de lei complementar 40, né, retirando as nossas emendas para que o projeto não tivesse que retornar lá na comissão de administração pública, para, a partir dessa audiência pública de hoje, o Tribunal de Justiça fazer o debate conosco, com a Assembleia Legislativa, com a Câmara Federal, com os municípios, com as subseções do OAB, para chegarmos na proposta mais adequada para aquilo que atende, principalmente quem mais precisa. Então, a sua contribuição foi de grande relevância para trazer esse debate para o TJ, e nós sabemos aqui que o doutor Renato e o doutor Leonardo trazem bem essa representatividade hoje. Então, gente, ó, estamos passando para a fase final dos oradores da mesa. Nós já recebemos 4 inscrições. Após a fala do doutor Leonardo, também representante do presidente do Tribunal de Justiça, nós vamos abrir para os inscritos. Mas agora... É o próximo. Mas agora nós temos ainda aqui, né, compondo a nossa mesa, que muito nos honra, nosso amigo, ex-vereador de Manga, esse grande parceiro, né, representando também os advogados de Manga e região, o nosso amigo doutor Leonardo Valério França Pinheiro, a quem eu dirijo a palavra. Deputado Ricardo, você me permite só fazer, antes de passar para o Léo, uma... Claro. É porque eu tenho uma gravação ali de um programa de TV, e agora eu vou lá gravar, mas, se der tempo, eu ainda volto aqui para o final. Só pedir desculpa aqui às pessoas que eu vou retirar, tá bom? Entendemos bem, deputado. Nós queremos agradecer a sua presença, que só ela já brilhanta muito essa audiência. Muito obrigado. Com a palavra, nosso amigo Leonardo Pinheiro. Bom dia a todos que presente nessa audiência pública. Quero cumprimentar o presidente dessa Comissão de Cidadania, cumprimentar e agradecer enormemente aí o deputado Ricardo Campos e Leninha, parabenizá-los aí por essa grande iniciativa, cumprimentar o maior representante da nossa região, o deputado Paulo Guedes, aqui presente, cumprimentar os demais deputados que compõem essa comissão, o prefeito de Manga, Anastácio Guedes, o prefeito de São João das Missões, Jair Chacriabá, o nosso presidente da subseção de Manga, João Vitor, o doutor Sander, aqui representando a seccional mineira da OAB, todos os colegas advogados da comarca de Manga, aqui uma comitiva com 18 membros, muito bem representado. Cumprimentar os representantes da população indígena lá do município de São João das Missões, que compõe a comarca, bem como os representantes quilombolas. Deu para perceber aqui, antes de mais nada, por todas as falas que já ocorreram, que a cidade comarca de Manga, infelizmente, está crescendo igual o rabo de cavalo, crescendo para baixo. Mas este retrocesso para a nossa comarca, deputado Ricardo Campos, que já foi tida como progressista,
Lá já tivemos usinas, indústrias, grandes fazendas, como a do mundialmente conhecido Assis Chateaubriand, político, empresário, visionário, e dono dos Diários Associados, que naquela cidade de Manga tinha uma fazenda e que viu naquele local um grande potencial de desenvolvimento. E hoje amargamos mais esse possível retrocesso devido, talvez, pela falta de acesso e, principalmente, pelo descaso das autoridades e falta de consideração por nossa cidade, nossa comarca. Por ser de difícil acesso, Manga, equivocadamente, se tornou motivo de chacota nos cursinhos preparatórios da área jurídica, como muito bem colocou aí o representante aqui do Sindicato dos Servidores, o Felipe Galego, sendo taxada como uma punição para os maus colocados dos certames, com a seguinte frase: se não for bem classificado, vai ser mandado para Manga. Mas isso não é verdade, deputado Ricardo Campos. Manga é um paraíso. E, como todo paraíso, somente as pessoas fortes, bondosas e perseverantes se identificam e permanecem naquele local. Por ser um paraíso, a comarca de Manga é de difícil acesso, sim. Não é para todos. Desse modo, para dificultar a chegada à Manga, indo para o Jaíba, temos que atravessar o grande rio São Francisco, de balsa, pois não temos a tão sonhada ponte, tão sonhada e prometida. E, se formos por Januária, somos obrigados a encarar 35 quilômetros de estradas de terra em péssimas condições, como já foi dito aqui, sem asfalto, como já foi dito por oradores que me antecederam. Portanto, excelências, Manga é um paraíso isolado e protegido pelo Rio São Francisco, o Rio da Integração Nacional. Sendo que, no entorno de Manga, a menos de 10 quilômetros da cidade, nós temos 3 grandes parques, que são reservas de preservação ambiental do Estado: Parque Estadual Mata Seca, Parque Estadual Verde Grande e Parque Lagoa do Cajueiro. E, por esse motivo, talvez, para manter o título de paraíso que as autoridades votadas naquela região, há mais de 40 anos, não se empenham em levar nem o asfalto e nem a ponte que nos daria o acesso ao progresso. Essas autoridades fazem isso, provavelmente, para nos proteger da violência e outras mazelas que poderão chegar com o progresso. E, por isso, por esses motivos, essas autoridades são mal interpretadas, inclusive até muito xingadas. No entanto, há pouco mais de 4 anos, o então presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais garantiu para esse advogado que vos fala, e para todos que estão aqui presentes, os advogados, que naquela ocasião estavam, Leninha, na solenidade de instalação da comarca de Jaíba, como já dito anteriormente, desmembrada de Manga, o então presidente nos garantiu que não iria beneficiar a filha é a comarca de Jaíba, em detrimento da mãe, que é a comarca de Manga, sendo que, logo após, autorizou a construção do novo prédio do Fórum de Manga, inaugurado no ano passado. Mas o Tribunal de Justiça, doutor Renato e doutor Leonardo, aqui assessores, representantes do presidente do Tribunal de Justiça, o Tribunal de Justiça de Minas Gerais nos deu um pouco com a mão e nos tirou muito com a outra, pois, ao contrário do prometido, administrativamente, antes de enviar para essa casa legislativa,
extinguiu a segunda vara de nossa comarca. E só depois encaminhou aqui para a Assembleia esse projeto de lei que ora discutimos e que pretende excluir definitivamente uma unidade judiciária da comarca de Manga, que voltará a ser de primeira entrância, caso essa família gerada lei complementar seja aprovada. E se isso acontecer, e Deus não permita que isso aconteça, nenhum juiz vai querer ir para Manga. Nenhum juiz. Pois não haverá mais promoção para aquela comarca. Sendo que iremos continuar contando apenas com juízes colaboradores que vêm de outras comarcas, como já ocorre atualmente, Ricardo, e ocorre há algum tempo, e tem gerado enormes prejuízos e atrasos nos andamentos processuais para as populações, tanto da cidade de Manga, quanto da cidade de São João das Missões e Miravânia, que compõem a nossa comarca, sendo que essa comarca hoje tem aproximadamente 38 mil habitantes. Como já disse aqui pelo prefeito Jair Chacriabá, no município de São João das Missões, nós temos a maior reserva indígena, da etnia indígena Chacriabá, que consta com mais de 11 mil índios, que são atendidos pela comarca de Manga em suas demandas por justiça e cidadania. Esses índios, como já dito, lá pleiteiam benefícios de LOA, aposentadorias, com aquela morosidade já relatada pelo prefeito Jair, bem como na área de família, guarda, divórcio, medidas protetivas, que lá é uma enxurrada de medidas protetivas, e curatela, enfim, várias ações. Também na comarca de Manga, como já disse, já foi dito anteriormente, nós temos 11 comunidades quilombolas, só na cidade de Manga, tendo em vista que Manga é a maior, é a cidade que tem o maior comunidade, número de comunidades quilombolas de todo o estado de Minas Gerais. São 11 comunidades que também se socorrem da comarca de Manga para fazer valer seus direitos à cidadania e justiça. Desse modo, excelentíssimos deputados, representantes aí do Renato e Leonardo, representantes do presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, plateia e autoridades presentes. Não obstante os encantos e as belezas naturais e a ausência, talvez proposital, de uma ponte e do tão sonhado asfalto, ausências essas que dão condição, que dão a Manga a condição de um paraíso isolado, com essa investida injusta, injusta porque já foi provado aqui, com vários argumentos, que é injusta, com essa investida injusta do Tribunal de Justiça para suprimir uma unidade judiciária da nossa comarca, corremos o risco de perder não só a condição de paraíso isolado, tendo em vista que não existe paraíso sem justiça e sem cidadania. E é o que irá acontecer para essas minorias quilombolas e chacriabás que são amparados pela nossa Carta Magna. Quanto aos índices de distribuição de feitos, estamos equiparados, em termos de distribuição, com a comarca de Jaíba. Isso é fato. O ano passado, se for analisar, é o mesmo índice. E temos um acervo processual 4 vezes maior do que o da comarca de Montalvânia. Por tais motivos, nós rogamos, nós imploramos ao presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais e essa casa legislativa defensora do direito e da cidadania que não seja aprovado da forma como está e sem as devidas emendas esse projeto de lei complementar número 40 de 2023 que extingue uma unidade judiciária e rebaixa a nossa comarca de Manga à primeira entrância. Isso será o maior de todos os retrocessos, além de todos que já falamos aqui hoje.
Agradeço, meu nome é Leonardo Pinheiro, eu sou advogado militante nas comarcas de Manga, Montalvânia e Jaíba, e estou na condição de venerável mestre eleito da Loja Maçônica Cavaleira do Japuré, do Oriente de Manga. Muito obrigado, um bom dia a todos. Obrigado, Léo Pinheiro, grande amigo, nobre advogado, que também trouxe aqui importantes considerações. Eu passo agora a palavra, para uso de sua fala e contribuição também, que vai ser de grande importância para o debate aqui, o doutor Leonardo Lúcio Machado, oficial judiciário do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, também representando aqui o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, para suas considerações. Boa tarde a todos, nome do deputado, deputado Leninha, quem cumprimento os demais membros da mesa, os presentes. Na verdade, eu vim dar um apoio mais técnico e para subsidiar as informações, mas, em primeira mão, eu gostaria de elogiar a iniciativa, parabenizar pela iniciativa que promove o debate, um debate democrático, que é típico dessa casa tão honrada. O Tribunal de Justiça, eu também sou servidor há quase 30 anos, há 28 anos lá, e já tenho visto muita coisa nessa história toda em que eu estou lá, e também uma preocupação constante quanto a possibilitar, dentro dos limites, uma entrega da prestação judicial cada vez melhor, cada vez mais eficaz e cada vez mais atinja de bom grado a população. Um poder judiciário que é historicamente visto como distante e é uma luta constante para reverter essa imagem e reverter de maneira concreta, justamente chegando à população. E o Tribunal de Justiça, a minha experiência, mostra que a preocupação é constante, não só com os números frios, porque a análise não é meramente técnica, porque uma análise técnica que considere só os números, ela, na verdade, é pseudo-técnica, ela não é técnica. A análise técnica tem que considerar as pessoas, e o Tribunal de Justiça, eu tenho certeza, que considera essas pessoas e a situação uma situação uma infeliz situação de desigualdade social que perpassa o nosso Estado. E atento a essa realidade, inclusive, da desigualdade social, é que, muitas vezes, apesar de alguns números indicarem uma taxa, às vezes, que justificaria a instalação de determinada vara em determinado local, muitas vezes é priorizada uma vara num local que a população é mais carente e mais necessitada. Dentre as comarcas que estão listadas no requerimento, eu chamo a atenção para a comarca de Águas Formosas, que está em estudos para a instalação de uma nova vara, e em breve será instalada. A comarca de Medina, que está em vias de ser instalada uma nova vara, que não está no requerimento, mas também é da região. A comarca de Novos Cruzeiros está em estudos, ainda não está definido, mas está em estudos. A comarca de Taiobeiras também está prestes a ter a instalação de uma nova vara, dentre essas comarcas que estão no requerimento. No requerimento também há algumas comarcas que aí o tribunal, nem se pretendesse instalar, não poderia, porque há uma limitação da própria lei que foi passada nessa casa, com todo o debate, e que é os critérios mínimos para a instalação de uma nova vara. Então, há varas, por exemplo, a comarca de Montalvânia, que foi uma conquista que pertencia à comarca de Manga, e há um tempo, já há alguns bons anos, foi uma conquista a instalação da comarca de Montalvânia, que é até mais distante, ela não tem como, ela tem um índice processual que, se instalar a segunda vara, não possibilita a instalação de uma segunda vara. Algumas outras comarcas nessa mesma situação, que a distribuição mensal, a média, ficaria abaixo de 100 processos, e é um limitador de lei. Né?
Mas o tribunal tem uma atenção para essas populações, principalmente no norte de Minas, que a distância das sedes das comarcas é uma distância maior e abrange um território maior. Então, eu trago aqui só esse complemento, no sentido que estejam certos que o Tribunal de Justiça, é claro, como o doutor Renato falou, ele há todo um trâmite interno e autonomia também dos órgãos colegiados, inclusive, não é um debate, nenhuma decisão unilateral, mas é feita por, antecedida por discussão em comissões, precedida de análises técnicas, mas a técnica que envolve também, e principalmente, o ser humano. Mas é feito todo esse debate e decisão, a decisão é colegiada pelo órgão que representa o Tribunal Pleno, que é o órgão especial do Tribunal. E só então é feita a remessa do projeto de lei para a Assembleia, que foi como foi feito. Mas a preocupação, vocês, os senhores estejam certos, que ela existe e o Tribunal está atento a essas questões. Algumas questões, infelizmente, às vezes, há ruídos, mas é justamente para isso que serve o debate. E a comarca de Manga, realmente, houve um desmembramento da comarca de Manga, que tinha um território muito grande. Com esse desdobramento, instalou-se a comarca de Jaíba, reduzindo um pouco o território da comarca de Manga, dividindo a questão de Jaíba. A questão do município de Matias Cardoso. Não foi feito esse estudo prévio. Provavelmente, quando foi instalado com o Marco de Aí, ela foi agregada com o Marco de Aí, possivelmente, como foi alertado aqui, para possibilitar a instalação da comarca para esse mínimo legal de distribuição mensal, que não ocorre agora. A realidade provavelmente mudou. É. Então, mas não foi feito esse estudo prévio a remessa desse projeto de lei para essa mudança, transferência de município. Né? O que, a meu ver, eu não tenho autonomia para falar em nome do tribunal, mas, a meu ver, não impediria uma eventual emenda nesse sentido. Não acredito, mas aí eu falo em meu nome, não em nome do tribunal, em meu nome pessoal, não acredito que seria objeto de oposição por parte do tribunal. Eu falo pessoalmente, mas não em nome do tribunal, porque tem todo o tribunal funciona de forma, como eu falei, de forma colegiada. Claro. Então, não posso falar no nome do colegiado e sem uma discussão prévia. O que eu posso falar é que essa discussão específica não foi objeto de discussão prévia para o envio do projeto de lei, mas realmente subsidiou, à época, a instalação, a possibilitação da instalação da comarca de Jaíba. E por isso foi feito. Porque, senão, não seria possível, à época, a instalação da comarca de Jaíba. Né? Então, são esses esclarecimentos. Eu elogio a iniciativa mais uma vez e parabenizo pela possibilidade do diálogo e enriquecimento do debate para a construção de uma melhor solução aí que atenda a população e o jurisdicionado, que é realmente o intuito do tribunal, é atender cada vez melhor o jurisdicionado, que é a principal e a única, o povo, né, e o jurisdicionado e o povo, é a razão de existir, na verdade, do Poder Judiciário. São essas minhas considerações. Muito obrigado, doutor Leonardo. E antes de passar a palavra para os nossos 4 inscritos, né, as inscrições foram feitas, nós temos aqui também o nosso presidente da Câmara Municipal de Miravânia. Eu queria tecer alguns comentários. Primeiro, é muito oportuna a vinda dos senhores, e a gente lamenta, né, a ausência do presidente, do corregedor, mas nós sabemos do compromisso deles em fazer esse debate, esse diálogo, para a resolutividade, prefeito Anastácio. Porque, primeiro, nós apresentamos as emendas ao PLC que dão essas garantias que o senhor colocou aqui. Primeiro, é a emenda que nós apresentamos com relação
acrescentando um artigo onde nós acrescentaríamos ao item 1.2.2 do anexo 1 da Lei Complementar número 59 de 2001, a comarca de Manga, de segunda entrância, com o número de 2 juízes de direito, suprimindo-se a mesma comarca do item 1.2.3. Então, essa emenda que nós propusemos, ela visa dar essa garantia, Léo Pinheiro, a garantia de que, por questões, tanto do ponto de vista social, da questão de termos lá uma etnia que, em tese, prefeito Jair, eu falo com propriedade porque tive que aprofundar um estudo quando eu pleiteava um espaço lá no Dicei, lá no CESAI, é a segunda maior etnia do Brasil. A segunda maior em número de habitantes e de cidadãos, né, da etnia Xacriabá. Então, em tese, por si só, já gera um condicionante de reparação social e jurisdicional. Então, essa nossa proposta foi apresentada e vai voltar em destaque agora para o debate. Outro também, e aí eu faço questão de fazer a leitura, prefeito Anastácio, porque nós vamos aprovar um requerimento aqui no final da audiência, remetendo os anais dessa audiência ao presidente do Tribunal de Justiça, ao corregedor do Tribunal de Justiça, ao nosso procurador-geral do Ministério Público, doutor Jarbas, porque também há uma aferição aí da ausência do Ministério Público correlacionada à falta da vara. Então, nós poderíamos ter lá 2 procuradores do Ministério Público para apoiar a população. E aí a outra emenda que nós apresentamos. Acrescente-se aonde convier o capítulo, né, do artigo 19 da Lei Complementar número 59, passa a vigorar com a seguinte redação, ficando acrescentado o seguinte inciso segundo, renomeando o parágrafo único para o inciso primeiro. Artigo 19. Em decorrência da instalação das unidades judiciárias nas comarcas de Campos Gerais, Extrema, Itajubá, Iturama, Januária, Juatuba, Juiz de Fora, Montes Claros, Nova Lima, Peçanha, Ribeirão das Neves e Tupaciguara, bem como da instalação da comarca de Juatuba, efetivada por meio de resolução do órgão competente do Tribunal de Justiça, o item 1.2 do anexo 1 da Lei Complementar 59 de 2001 passa a vigorar na forma do anexo 1 dessa lei complementar. Essa é a nossa proposta, prefeito Anastácio e todos, né, colegas da subseção da OAB de Manga e de todos os comarcas que se fazem aqui presente ou que não puderam estar presente, mas nos acompanha pela TV Assembleia, pelas nossas mídias. Nós estamos colocando a condição de que as comarcas tenham, no mínimo, a garantia de um juiz efetivo, para que Espinosa, a comarca de Espinosa, a comarca de Manga, de São João da Ponte, a de Águas Formosas, a de Porteirinha, a de Monte Azul, a de Minas Novas, a de Medina, a de Novo Cruzeiro, a de Araçuaí, elas tenham a garantia desse arcabouço legal. Por quê? É o que foi colocado aqui, foi trazido pelos nobres oradores. A ausência do juiz titular tem ocasionado essa gravidade na assistência jurisdicional do acúmulo de processos. Então, nós sabemos que o Tribunal de Justiça, que tem hoje um orçamento, né, vontuoso, que hoje tem priorizado construção de prédios, que é importante ter uma estrutura, né, decente para o trabalho, que ele tem que partir de agora, prefeito Jair, é investir em pessoal, é garantir o trabalho dos servidores serventuários, dos oficiais de justiça, dos escriturários, mas também delegar juízes para as comarcas. E aí, com isso, nós não tenhamos aqui que voltar até audiências públicas para lamentar que não tem juiz em comarca. É o mínimo. Então, essa emenda também já está, né, a proposta, somente retiramos ela ontem do plenário por esse acordo. E, por fim, aí é um outro ponto que nós temos que promover. Nós acreditamos que a democracia ela tem que dar o direito e o acesso pleno ao cidadão a debater os problemas da sua região, da sua cidade, também do ponto de vista do arcabouço jurídico. E aí nós estamos propondo aqui, né, acrescentando os seguintes incisos 21 e 22 do artigo 10 da Lei Complementar 59, de 18 de janeiro de 2021, que o inciso 21 vai prever o seguinte: a desinstalação da unidade judiciária
somente poderá ser realizada após consulta prévia popular aos municípios da comarca da respectiva unidade judicial, às subseções da Ordem de Advogados do Brasil, ao Ministério Público e à Defensoria Pública de Minas Gerais, com o objetivo de garantir a continuidade e a qualidade dos serviços judiciários, especialmente o acesso à justiça para a população mais vulnerável, incluindo grupos étnicos tradicionais, como ribeirinhos, quilombola, pescadores, vazanteiros e comunidades indígenas. E o inciso 22 preverá a desinstalação de unidade judiciária não poderá ser realizada em comarcas que, devido à falta de designação de juiz de direito pelo TJ, tenham apresentado abaixo dos índices exigidos pela sua permanência. Então, são três propostas que visam a trazer um debate para que nós possamos avançar no arcabouço da forma que o TJ possa atender. E aí eu lamento, né, lamento, e os anais vão remeter ao presidente, né, o nosso pesar, o nosso lamento, a uma resposta lá na fase das comissões, né, lá na Comissão de Administração Pública e depois na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, onde o TJ fere o princípio constitucional. Né, ele informa aqui para a mesa da Assembleia que as eventuais emendas dos parlamentares apresentadas nesta casa, e aí eu digo, no nosso caso, o deputado Ricardo Campos, eles prejudicam, né, a tramitação do processo legislativo do PLC 40, exatamente por vários motivos. Eu vou ler aqui para vocês terem ciência. Ciente da divulgação no portal da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, da pauta da reunião da Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, na data do dia 17/4, dirijo-me à mesa da Assembleia para manifestar a minha preocupação com eventuais emendas dirigidas aos projetos de lei de autoria do Tribunal de Justiça, especialmente os que foram acima citados, o PLC 40 e o Projeto de Lei 1835/2023. Sempre ressalvando a autonomia do Poder Legislativo, sirvo-me no dever de alertar a Vossa Excelência de que as emendas apresentadas em reuniões anteriores nas comissões de Constituição e Justiça e de Administração Pública implicavam despesas não previstas no orçamento do Tribunal de Justiça ou adentravam em matéria de iniciativa privativa do Poder Judiciário. Exatamente por esses motivos foram orientadas a serem rejeitadas pelas referidas comissões. Agora, ante a expectativa de que sejam reapresentadas, vejo-me no dever de subsidiar a atuação legislativa, antecipando que essas emendas não foram debatidas no âmbito desse Tribunal de Justiça e, portanto, não poderão ser aprovadas sob pena de posterior vício de constitucionalidade. Certo de contar com a habitual atenção de Vossa Excelência e da mesa diretora dessa casa, coloco-me à inteira disposição para qualquer esclarecimento que se fizer necessários ao tempo que renovo os protestos de estima e consideração. Então, gente, fiz questão de trazer aqui esse documento e também as nossas emendas, para dizer que, primeiro, há um equívoco aí enorme no Tribunal de Justiça, que não há nenhuma ação inconstitucional por parte do Parlamento Mineiro em propor a melhoria de um PLC e de um PL, que trata de servidores também do Judiciário, para melhorar o arcabouço jurídico no Estado. Segundo, nós temos, né, e eu agradeço o Ideraldo, nosso assessor de processo legislativo, a doutora Charliane, nós temos uma assessoria aqui na casa, aqui na Assembleia, que ela nos brinda de querer ultrapassar os nossos limites. Então, em momento algum, o nosso mandato e essa casa, ela trabalha com acréscimo de despesa, ela trabalha com acréscimo de situações que possam onerar o orçamento do Estado e, em especial, o Tribunal de Justiça. Nós tentamos promover é a redistribuição, é a promoção da justiça social igualitária. Mas igualitária de que ponto de vista? Com equidade. Porque não adianta você ter juiz demais em comarcas do sul de Minas, do Triângulo Mineiro, da Grande BH, que merecem e que precisam mesmo. Mas não podemos deixar descoberto quem está precisando. Então, essa minha fala e essa minha narrativa das emendas e do texto aqui do TJ, prefeito Anastácio, é só para dar garantia ao povo de Manga, garantia ao povo de São João das Missões, ao povo de todas as comarcas,
que essas questões são pautadas dentro da legalidade e aqui é a casa do povo. E o prefeito Jair bem me lembra aqui, né, que já existe na Lei Federal de 1988 que toda ação de implantação ou de retirada dos direitos e outros devem ser feito após consulta prévia aos povos indígenas. Então, esse arcabouço que nós estamos trazendo aqui, prefeito, obrigado, só visa a contribuir com o Tribunal de Justiça, e eu sei que os nobres, né, representantes aqui que colaboraram tanto com o debate poderão levar isso para o TJ. E mais, né, nós queremos fazer um trabalho junto com o Tribunal de Justiça para que nós possamos ajeitar as propostas do TJ, né, das subseções do AB, dos municípios, de forma que o projeto avance na casa. Caso contrário, nós sabemos que aquilo que será feito, né, vai ser de forma autocrática e sem esse debate. Mas nós sentimos aqui, né, a boa energia, a boa vontade do presidente em promover esse debate, e eu quero agradecer a presença dos senhores aqui e esses encaminhamentos que nós daremos. Então, por fim, quero passar para fazer uso da palavra e logo após para os nossos oradores que se inscreveram, para darmos encaminhamento à audiência, com a palavra o nosso amigo Sebastião Araújo dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Miravânia. Boa tarde a todos. Quero aqui cumprimentar o deputado Ricardo Campos e agradecer pelo convite, a deputada Leninha. Quero cumprimentar o prefeito de Manga, Anastácio, prefeito de São João das Missões, Jair, cumprimentando aqui o doutor Helder, que é o nosso procurador da Prefeitura de Miravânia, em nome do prefeito Elzo, que foi prefeito da cidade de Manga por 2 mandatos e, lutando junto com aquele povo, construiu várias conquistas, Anastácio. E tenho certeza que isso não pode acontecer, que é um grande retrocesso. E parabenizando aqui a OAB de Manga, em nome de Adilson, Walter, os nossos amigos unidos para uma grande conquista. Tenho certeza, deputado Ricardo Campos, que a gente está aqui sendo bem representado por vocês. Tenho certeza que o orgulho do miravanhense que luta, quando eu vi o doutor Jorge Fernandes fazendo o seu depoimento, que foi pegar pessoas para trazer assinaturas, procuração, a morosidade, que eu tenho certeza que a gente, em Miravânia, em nome dos miravanhenses, que tem processo na comarca de Mangas, que tem anos, viu, Anastácio, com falta de juiz, isso nos tira direitos. E os nossos irmãos indígenas, Chacriabá, que é onde que tem os direitos, viu, bem colocado, Jair, tenho certeza, quero aqui também cumprimentar o nosso presidente da Câmara de São João das Missões, Antônio de Alípio, e dizer, viu, Ricardo, que a gente fica muito feliz por estar correndo atrás dos nossos direitos. Tenho certeza que a gente tem que conquistar direitos, não perder direitos. Os nossos miravanhenses estamos lá na luta, filho de Manga, Manga com a centenária, completou 100 anos, não pode perder direitos. Né, doutor Helder? Quero aqui dizer que estamos juntos nessa batalha, parabenizando aqui a Célia pelas palavras que ela colocou aí. Tenho certeza que o sofrimento sem estrada e da perdendo direito, o sofrimento só aumenta. Quero aqui parabenizar os deputados e todos de Mangas que estão aqui presentes nessa manhã. Um abraço a todos. Obrigado, vereador, obrigado. Quero agora aqui abrir a palavra ao público. Nós tivemos 4 inscrições. Nós vamos conceder o tempo de 2 minutos para cada um, para suas breves considerações. Convidar para fazer uso da palavra, podem se dirigir aqui à nossa direita. Nesse momento, o doutor André Alves de Souza, advogado do Centro de Agricultura Alternativa, no norte de Minas. Um bom dia a todos e a todas. Eu quero, na pessoa do presidente, deputado Ricardo Campos, cumprimentar todos os componentes dessa mesa. Como foi dito, eu sou advogado, eu integro a equipe de assistência jurídica do Centro de Agricultura Alternativa do Norte de Minas. Essa instituição ela presta assistência técnica e jurídica aos povos e comunidades tradicionais. Foi dito muito aqui, uma palavra que se repetiu, né? Aliás, 2 palavras, diálogo e sensibilidade. E eu acredito que a experiência, né, dos parlamentares, de forma especial da deputada Leninha e do deputado Ricardo Campos, né, tem dado essa feição à Assembleia, da sensibilidade e do diálogo, é por conta da sua trajetória.
A Leninha, inclusive, ela foi por muito tempo diretora técnica dessa instituição, da qual eu faço parte, e, por conta da sua atuação profissional, ela percorreu, né, todas aquelas comunidades que a gente chama de Baixada São Franciscana. Né? Então, conhece a fundo as comunidades tradicionais, né, os povos, comunidades tradicionais, o povo Xacriabá, os vazanteiros, os pescadores artesanais, os vazanteiros, os quilombolas. E ela percorria essas comunidades, né, levando formação, informação e também tecnologias para a convivência com o semiárido. Ricardo Campos, não sei se lembra, né, se lembra, ele era muito jovenzinho, né, assessor do deputado Paulo Guedes, enquanto deputado estadual, e a gente, na condição de advogado da comunidade quilombola de Brejo dos Crioulos, lá do seu município, né, São João da Ponte, a gente trazia demandas aqui, e o Paulo Guedes, na época, ele delegava ao Ricardo, né, para dar tratamento às demandas, e com muita diligência, muita competência, conseguia encaminhar, né, as demandas lá daquele povo tão sofrido de Brejo dos Crioulos. E traz essa experiência também, né, agora como parlamentar, e a condução dessa audiência, né, acho que expressa isso, esse compromisso e essa sensibilidade. Em se tratando de povos, comunidades tradicionais, né, a Assembleia, nesses últimos tempos, tem avançado bastante. E aí eu trago presente aqui a Lei 21.147, que institui a Política de Desenvolvimento Sustentável de Povos e Comunidades Tradicionais, né, uma lei extremamente avançada, né, e que foi resultado dessa escuta, né, da sensibilidade dos parlamentares. Recentemente, a Lei 24.633, que trata da destinação das terras públicas, né, terras devolutas, e como público prioritário os povos e comunidades tradicionais. E o Tribunal de Justiça de Minas Gerais também nessa mesma toada, né? E aí eu trago presente aqui a memória, a instalação do SEJUSC, Povos e Comunidades Tradicionais, né, 2023. A partir dessa experiência, né, os juízes, os desembargadores, eles transcendem a letra fria, né, das petições, dos requerimentos, dos documentos, e vão até o local do conflito, né? Recentemente, acho que no mês passado, teve uma visita técnica lá no município de Matias Cardoso, numa comunidade vazanteira, né, lá da Ilha de Pau Preto, em que os desembargadores puderam perceber ali, né, a luta daquele povo e elaboraram um relatório fantástico. Por outro lado, né, a gente vê uma certa contradição, ao mesmo tempo que avança com essa sensibilidade, né, estou me referindo ao Tribunal de Justiça, em atender esses pleitos dos povos e comunidades tradicionais, aí retrocede ao tentar, né, ao propor, aliás, a extinção de uma vara, né, lá de Manga. E aí eu vejo um problema, deputado, que o prefeito Jair já levantou, né? Um problema processual, porque o município de Manga, como já foi dito aí, né, só de comunidades quilombolas, são 13, se não me engano, uma população de quase 5 mil quilombolas, além do povo Xacriabá e os vazanteiros e pescadores, né? E nós temos a Convenção 69, que o Brasil é signatário, que dispõe o direito desses povos, comunidades tradicionais, de serem ouvidos, né? A consulta livre, prévia, informada, toda vez que uma medida, seja administrativa ou legislativa, que vai impactar a vida desses povos e comunidades tradicionais, eles têm o direito de serem consultados, né? Então, eu acho que, a exemplo do que faz a Assembleia Legislativa, eu acho que o tribunal teria que ouvir, né, esses povos e comunidades tradicionais. Lembrando que o povo Xacriabá já dispõe do seu protocolo, né, de consulta. Os povos, os vazanteiros e os quilombolas, né, especificamente quilombo de Lapinha, também já dispõem desse protocolo. Então, antes, né, de submeter aqui a Casa Legislativa, acho que essas pessoas têm que ser ouvidas, porque ficou muito claro aqui que essa medida ela vai impactar a vida, né, desses povos e comunidades tradicionais. Ok? Então, muito obrigado pela oportunidade, e fica esse apelo aí, né, que as comunidades sejam ouvidas. Obrigado, doutor André. Desculpa aí a rigorosidade, porque excedeu 4 minutos e meio. Com a palavra agora, e eu agradeço a presença desse grande amigo, grande colaborador do nosso mandato na região, né, procurador do município de Miravânia, doutor Helder Mota. Por favor, com a palavra. Tempo é rápido, cumprimentar a todos. E eu vou dar um exemplo aqui, meio engraçado, mas não tem nada de pessoal assim com o prefeito de Manga, Anastácio Guedes, que, por sinal, vem fazendo um grande trabalho. Mas só contar que um desembargador, Oliveira Firmo, certa vez me disse
que Minas, por ser central, representa a caixa de marcha do país. E por esse raciocínio, excelência, cheguei à triste conclusão que, se Minas for a caixa de marcha, Manga, a cidade onde eu moro, é o ponto morto, e Montalvânia é a marcha ré. Porque foi nesse cenário que nós pegamos uma van lá em Manga ontem, andamos 750 quilômetros. E eu dormi na viagem e sonhei que a gente estava vindo aqui buscar a terceira vara. Porque eu imaginei o norte de Minas, com tanta gente importante, como o presidente da Assembleia, Tadeu Leite, como a nossa vice Leninha, como o deputado Ricardo Campos, como o deputado Paulo Guedes, como a deputada Célia Chacriabá, procurador-geral de justiça, doutor Jarbas. Não era para a gente estar aqui mendigando manter uma coisa que já é nossa. E a Constituição é clara. Quem é norma do tribunal para revogar a Constituição? A Constituição diz lá que, para tirar direito de comunidade indígena, tem que ter o plebiscito. Por isso que até hoje nós não temos o asfalto lá, porque o IBAMA não dá licença se antes não ouvir a comunidade indígena, porque está na Constituição isso. E eu encerro aqui dizendo que nós viemos aqui, doutor Adalberto, quase 82 anos, viemos de Manga aqui, até imaginando que a viagem era para fechar um banco, porque, na visão do tribunal, a segunda vara em Manga não dá lucro, porque não entende que o lucro é social. E nós vamos sair daqui, sim, comitivo, como disse o deputado Paulo Guedes. Vamos no tribunal, vamos fazer audiência pública em Manga e pedir ao deputado Ricardo Campos para suspender esse processo, pedir vista até resolver essas questões burocráticas. Muito obrigado. Obrigado, doutor Helder. Brilhante suas palavras. E o senhor trouxe uma consideração muito importante aqui. Hoje nós vivemos um momento onde nós temos um presidente da República que tem priorizado as ações políticas para o povo que mais precisa. E graças ao presidente Lula, graças ao esforço do deputado federal Paulo Guedes, da nossa amiga também deputada federal Célia Chacriabá, do nosso mandato, da deputada Leninha, nós temos os recursos garantidos no PAC para a obra tão sonhada do asfaltamento da 135 ali de Itacarambi a Manga. E, mais importante, a maior barreira do ponto de vista jurídico para que aquela obra saia realmente efetivamente do papel foi cumprida esse ano, que foi a audiência pública, com a participação maciça dos povos e comunidades tradicionais lá de São João das Missões, a população indígena, os quilombolas, ribeirinhos, que validaram para que a licença ambiental avance. E aí nós tivemos, nos últimos 15 dias, prefeito Anastácio, a presença dos técnicos do IBAMA fazendo as vistorias para a conclusão do laudo ambiental, que já tem o parecer favorável do IFAM, que demorou porque tinha circo arqueológico, tinha outras questões maiores lá, rupestres, né? O IFAM aprovou, o INCRA aprovou, e essa visita técnica lá, dos técnicos do IBAMA, vão garantir o próximo passo, que é a tão sonhada licença de instalação para essa obra sair do papel, e aquilo que nós tentamos fazer aí nos 14 anos de governo Lula e Dilma, e que foi barrado por diversos fatores técnicos e jurídicos, né, agora vai poder ser concretizado, porque dinheiro tem. O governo garantiu o orçamento, garantiu o financeiro, já tem empresa licitada, e faltava isso aí. Ouviu o povo, e o povo aprovou. Então, muito obrigado por trazer essa importante lembrança daquilo que vai ser um avanço para a região e vai ser uma garantia de realização do sonho. E é o que nós esperamos, que a gente avance aqui também, viu, doutor? Quero convidar para fazer uso da palavra também ele, nosso grande amigo, nobre advogado, doutor Vanderlúcio Mota Júnior, por gentileza. Senhor presidente, deputado Ricardo Campos, na oportunidade, cumprimento Vossa Excelência e aproveito a oportunidade para cumprimentar todos os da mesa e o público presente. Falar por último é sempre um problema, né? Porque nossa fala certamente já está contemplada nas falas que nos antecederam.
mas eu não poderia vir a Belo Horizonte participar dessa audiência pública nessa comissão de participação popular e não deixar aqui também o meu depoimento. E um depoimento já, com toda a humildade, claro, tentar auxiliar Vossa Excelência nas tratativas, né, nos encaminhamentos desta audiência pública. E parabenizo o Tribunal de Justiça pelo diálogo que foi estabelecido aqui hoje, ainda que tardio, o diálogo é sempre válido, né, ainda que esse diálogo só tenha vindo depois da apresentação de emendas bastante incisivas por parte de Vossa Excelência, mas é sempre válido o diálogo. Então, parabéns também ao Tribunal de Justiça. Deputado Ricardo Campos, a título de sugestão, que todos os encaminhamentos sejam feitos também ao novo presidente eleito, que é o atual Corregedor de Justiça, e a todos os integrantes eleitos para a nova direção do Tribunal de Justiça, que muito em breve vão tomar posse. Então, a atual administração está saindo, para a gente já encurtar uma discussão de que eu não vou resolver, porque, né, serão outros responsáveis. Então, para que a gente já encaminhe tudo que tiver de encaminhar também para a administração eleita. Certo? E um alerta bastante importante e pertinente, eu entendo, ao Tribunal de Justiça. Né? Antes de se falar em eventual nulidade, inconstitucionalidade de emendas por parte desta Casa Legislativa, tem que lembrar do alerta feito pelo prefeito Jair Chacriabá, colocado também na fala que me antecedeu, doutor André, da inconstitucionalidade de uma proposta que não houve os povos e comunidades tradicionais que serão diretamente atingidos pela proposta legislativa trazida a esta casa. Então, antes de se apontar eventual nulidade ou inconstitucionalidade de emendas, tem que lembrar que o próprio projeto pode ser taxado como inconstitucional. Né? Estabelecidas as bases do diálogo, que eu acho que isso é muito justo, é importante dialogar, e fica aí essa sugestão, tá certo? Para que os encaminhamentos sejam feitos diretamente à direção eleita do Tribunal de Justiça. Muito obrigado e, mais uma vez, parabéns pela iniciativa da audiência pública. Obrigado, doutor Wander Lúcio. E agora eu convido o nosso último inscrito, né, que é o grande amigo e nosso grande doutor, Walter Amaro, para fazer uso da palavra também. Boa tarde a todos. Diante da determinação do presidente aí do tempo, eu vou limitar os meus cumprimentos às autoridades que compõem a mesa, na pessoa do deputado Ricardo Campos, quem desde já eu parabenizo pela iniciativa. Deputados e colegas advogados, segundo a tese de Montesquieu, os poderes são independentes. Mas também, segundo essa mesma tese, os poderes devem agir harmonicamente. E aí eu me dirijo aos ilustres representantes do TJ Minas para indagar onde está a harmonia da pretensão do Tribunal de Justiça com a redução da comarca de Manga, da segunda entrância, da segunda vara, se o projeto apenas olha, ampara-se, arrima-se na frieza dos números, sem olhar as questões sociais tão muito bem aqui já debatidas. Então, o Tribunal de Minas tem poder, sim, é óbvio, o poder judiciário tem poder para tal pretensão, mas é preciso que se olhe, além dos números, a questão não só social, mas até humanitária. Eu faço uso dessa palavra também, deputado, para registrar um outro fato importantíssimo, que é com a redução da comarca de Manga para a primeira entrância, segundo as regras do CNJ, o tribunal passa a ser desobrigado a manter um juiz na comarca. Então, onde, segundo a regra do CNJ, toda comarca de segunda entrância é obrigatório o tribunal manter um juiz na comarca. E se nós realmente formos reduzir, se hoje nós não temos, nós somos de segunda ainda. Apesar do para o tribunal, nós ainda somos de primeira, mas legalmente nós ainda somos de segunda entrância. Se hoje, ainda de segunda, nós estamos sem juiz, quem dirá a hora que nós formos, infelizmente, reduzidos à primeira entrância, com a redução, com a exclusão dessa segunda vara.
Então, por essa questão também, nós temos que atentar para esse detalhe. Né? É, outro fato que me fez fazer uso dessa palavra, deputado, foi a manifestação do tribunal, a infeliz manifestação do Tribunal de Justiça de Minas, as emendas apresentadas por Vossa Senhoria, dizer, inclusive, que essas emendas são inconstitucionais. Ora, nós estamos vivendo realmente aí uma inversão de valores muito grande, porque há quem críticos que estão dizendo que o Supremo Tribunal Federal deixou de julgar para legislar. E aí, aqui em Minas Gerais, diante do que o senhor nos acabou de nos colocar, o Tribunal de Justiça quer impedir o Legislativo de fazer o seu principal papel, que é do legislar. Então, realmente, é inadmissível essa situação, também por esse aspecto. Para resumir, e agradecendo desde já, e mais uma vez parabenizando Vossa Excelência por esse brilhante trabalho, dizer, como já dizia o saudoso escritor mineiro, que o sertanejo, de fato, é, antes de tudo, um forte. E, com o apoio do senhor, de Lenin, dos demais deputados dessa casa, eu tenho certeza que nós venceremos essa batalha. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, grande amigo, nobre doutor Walter Amaro. E aqui, dando encaminhamento à fase final de nossa audiência, eu estou mobilizando alguns deputados para poder dar coro para aprovar mais de 8 requerimentos que nós deliberamos aqui hoje. Eu queria passar a palavra para as considerações finais dos nossos oradores da mesa. Primeiro, nosso amigo Anastácio Guedes, em seguida, aqueles que se fizerem no direito, além do Tribunal de Justiça, que tanto nos honrou com a presença. Boa tarde. Boa tarde a todos e todas. Quero aqui agradecer, Ricardo, pela presença de cada um manguense aqui presente, o prefeito Jair, do nosso presidente da Câmara de Miravânia, Tião, do Renato, do Leonardo, aqui representando o José Arthur, nosso presidente do Tribunal de Contas. Saudar os nobres colegas de serviço, na pessoa do doutor Edilson. Agradecer imensamente a nossa deputada Leninha por participar aqui conosco, o deputado Paulo Guedes, que esteve aqui presente, a deputada Célia. Agradecer a cada um de vocês por esse momento que a gente espera ter uma solução com bastante foco, que é nós conseguir essa vitória dessa audiência aqui, neste momento, no dia de hoje. Muito obrigado. Obrigado, Anastácio, por todo o empenho, toda a dedicação com o povo de Manga, fazer um grande governo lá para melhorar a vida do povo. Prefeito Jair, fica à vontade. Agradecer mesmo a Deus mais uma vez, né, ao deputado Ricardo Campos, mais a deputada Leninha, Anastácio Guedes aí, né, prefeito da cidade de Manga, e a toda, né, a todos os companheiros que vieram aqui, né, para estar participando dessa audiência junto com a gente, os advogados, né, obrigado mesmo, e que a gente pretende dar continuidade sem essa discussão para poder permanecer esse direito que já é nosso, né. Então, obrigado mesmo a cada um, que Deus abençoe. Obrigado, deputado, mais uma vez, obrigado a todos os companheiros. Obrigado, prefeito, pela participação brilhante. Com a palavra também, para suas considerações, o doutor Renato Cardoso Soares, assessor especial da presidência do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, representando aqui o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Novo Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Muito obrigado, deputado Ricardo Campos. Nós ouvimos aqui com muita atenção, muito respeito, todas as manifestações que foram postas aqui nessa audiência, cada uma delas enriquecedora e coerente ao seu modo. Estejam certos de que nós vamos reportar tudo isso ao presidente do tribunal, e que, tenho certeza também, não se mostrará insensível a tudo que vai ser explanado aí. Eu queria acrescentar uma última informação, já comecei a antecipar a Vossa Excelência aqui. No dia 14 de maio, último, foi disponibilizado o Diário do Judiciário Eletrônico com o aviso 144. Esse aviso contém ali uma lista de comarcas
permitindo que os magistrados já em exercício, que assim o desejarem, optem por uma designação para uma delas. Manga é uma dessas comarcas, existem outras da região também. Não havendo entre os magistrados que já estão em exercício algum que faça opção por ser transferido para Manga, né? Existe um contingente hoje de 64 juízes recentemente nomeados, eles estão cursando uma fase introdutória, né, na escola judicial, estão sendo preparados, eles devem ser designados, acredito eu, a partir de julho ou agosto, para essas comarcas, né? Então, se Manga não for objeto agora de uma designação por um dos juízes já em exercício, provavelmente deve receber, a partir de então, um novo magistrado. Não é o ideal, não é a segunda vara, nós sabemos que o volume de serviço, que o atendimento na região requer muito mais do que isso, mas já talvez uma pequena notícia, né, alentadora aí, para todos que estão aqui presentes. No mais, eu parabenizo a todos, parabenizo o deputado Ricardo Campos, deputado Aleninha, que convocaram essa audiência. Reitero que a nossa proposta aqui era só subsidiar mesmo o debate, a nossa missão aqui, e nesse intento nos mantemos à disposição, deputado Ricardo, para quaisquer contatos, para quaisquer esclarecimentos complementares em que a gente puder ser útil. Viu? Muito obrigado a todos e bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Obrigado, doutor Renato, pelas considerações. E saiba que nós contamos com a sua sensibilidade enquanto servidor, né, do Estado de Minas Gerais e do TJ para ajudar a conduzir esse debate de agora em diante com o nosso presidente lá do TJ. E para suas considerações finais também, eu passo a palavra para o doutor Leonardo Lúcio Machado, oficial judiciário, aqui também representando o desembargador José Arthur de Carvalho Pereira Filho, presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Boa tarde. Também reitero o agradecimento e parabenizo novamente a iniciativa, que foi muito proveitosa, e faço votos de que surjam os resultados melhores para a população do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Muito obrigado. Quero passar aqui também para ele, que contribuiu muito com o debate e sei do trabalho importantíssimo que a Sérgio Smigues faz em função de todos os servidores, né, do Judiciário de Minas Gerais, que é o nosso amigo, o Felipe Galego, terceiro vice-presidente do Sindicato dos Servidores da Justiça de Primeira Instância do Estado de Minas Gerais. Agora, boa tarde, né? Boa tarde a todos. Agradecer o deputado pela oportunidade, pela iniciativa da gente debater, né, esse tema tão importante aqui na Assembleia Legislativa. E eu gostaria aqui, deputado, eu não sei aí, eu não tenho conhecimento da questão regimental, mas se ainda for possível, né, dentro de tudo aqui que a gente debateu, propor aí mais um requerimento da comissão, no sentido de ser oficiado à presidência do Tribunal de Justiça de eleição, para imediata homologação do concurso público 01, tá aí? Então, beleza, porque eu tenho certeza, né, que o pessoal da comarca de Manga, do Norte de Minas e toda a região, nós temos várias comarcas lá com déficit de servidores, principalmente oficiais de justiça e técnicos, psicólogos, assistentes sociais. Então, acho que a imediata homologação e a breve nomeação desses servidores, de alguma forma, né, vai amenizar um pouco esse caos, né, esse caos na prestação jurisdicional que a gente se depara em algumas comarcas da região do Norte de Minas. Então, no mais, é isso aí. Parabenizar, né? Parabenizar toda a população do Norte de Minas, né, os líderes aqui, na pessoa dos advogados que compareceram, membros do Executivo, do Legislativo, e dizer que é isso aí, né, só a luta nos garante, e vamos continuar lutando por uma continuidade da prestação jurisdicional, porque, como eu disse e quero repetir, só há justiça social onde há serviço público prestado adequadamente. Obrigado a todos e boa tarde. Até uma próxima oportunidade. E contem com o Sérgio Smig, que é o Sindicato de Servidores do Poder Judiciário, tá, deputado? Para qualquer luta
que importar na defesa dos direitos dos trabalhadores do Estado de Minas Gerais, da população do Estado de Minas Gerais, principalmente a população mais carente. Muito obrigado. Obrigado mais uma vez, né, a vocês lá que tanto trabalham pelo Judiciário, o pessoal da CESUSMIG. Obrigado, Felipe. Quero aqui agradecer a presença também dessa valorosa companheira, aguerrida em favor do serviço público de qualidade do povo mineiro, a deputada Beatriz Cerqueira, que nos brinda com a presença e está aqui também solidária à nossa causa, à nossa pauta. Tem nos ajudado na Comissão de Administração Pública, no debate desse projeto de lei complementar 40, Tribunal de Justiça, e vai nos ajudar no coro para aprovar os requerimentos que nós estamos encaminhando aqui da audiência. Enquanto isso, eu passo a palavra aqui para a consideração final, o nosso amigo João Vitor Tavares Pereira, presidente da OAB, subseção do município de Manga, da comarca de Manga. Obrigado, deputado. Para finalizar aqui, em nome da OAB e dos advogados, a gente tem só a agradecer a oportunidade novamente de estar podendo discutir de forma ampla o assunto e agradecer a todos os presentes, o Legislativo, o Executivo local, regional, o Legislativo, essa Casa Legislativa que entendeu e se sensibilizou com a nossa causa desde o início, agradecer aos representantes do Judiciário também e, de forma especial, aos meus colegas advogados que, de forma efetiva, contribuíram aí com o debate, colocando ponderações extremamente relevantes e, acima de tudo, estando dispostos para a luta, que, como o colega doutor Helder falou, a gente se deslocou exclusivamente para vir tratar desse assunto, deixando para trás compromissos profissionais, pessoais. Então, agradeço de forma especial aos colegas também presentes e vamos seguindo firme nessa luta. Obrigado, doutor João Vitor. Muito importante essa mobilização da subseção do OAB. E para as suas considerações finais também aqui agora, nosso grande amigo, presidente da Câmara Municipal de Miravânia. Perdão. Sebastião. Não, eu estou cobrando porque não estava constando como já orador falado aqui, mas você falou já, não foi? Por isso que eu não tinha te chamado aqui novamente. Então, com a palavra agora, nosso amigo, presidente da Câmara de Miravânia, Sebastião, nosso vereador. Boa tarde a todos, mais uma vez. Quero aqui agradecer a deputada Ricardo Campos pelo esforço e a deputada Leninha, parabenizar aqui a OAB de Manga, em nome de todos os advogados de Manga. A união faz a força, como diz aí o doutor El, doutor Valtim. Quero aqui parabenizar o prefeito Anastácio, o prefeito Jair, e, no mais, agradecer a todos. A união faz a força. Manga tem que ser representada, tem que conquistar e não perder o que já conquistou. Um abraço a todos. Bom dia. Obrigado, presidente. Pessoal, em função do horário de almoço, né, e vários compromissos dos nobres colegas, muitos não poderiam ou poderão passar aqui para aprovação dos requerimentos. E aí, para não prejudicar o trabalho e o dia de todo mundo, eu queria agradecer à deputada Beatriz pela presença. Não deu coro para poder fazer a votação dos requerimentos. Não vai poder descer. Tem gravação de programa de TV agora, meio de 40. Então, queria passar a palavra para a deputada Beatriz. Obrigado, viu? Gente, ó, agradeço mais uma vez a deputada Beatriz pela presença, no apoio e na aprovação dos requerimentos. E vou fazer leitura deles, porque uma vez que nós vamos encaminhar os anais dessa audiência para o Tribunal de Justiça, para o Corregedor-Geral do Estado, do Tribunal de Justiça, e constar que em ata, né, da Assembleia, nós precisamos fazer as leituras deles. Requerimento em comissão. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, a deputada e o deputado que eis subscrevem requerem a vossa excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alínea A, do Regimento Interno, que seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais o pedido de providências para que promova a homologação do concurso público para provimento de vagas existentes e formação de cadastro de reserva para cargos efetivos do quadro pessoal dos servidores do Poder Judiciário no Estado de Minas Gerais, no âmbito do edital número 1/2022. Sala de comissões, 23 de maio de 2024, deputado Ricardo Campos, deputada Leninha. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular,
O deputado que ele subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que sejam encaminhados ao presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, ao corregedor-geral do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, ao procurador-geral de Justiça de Minas Gerais, as notas taquigráficas da sexta reunião ordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a possível desinstalação da unidade judiciária na comarca de Manga e as emendas propostas ao PLC 40/2023, os motivos dos índices de desempenho de justiça, as consequências da diminuição de uma entrância para a população, além de discutir a reivindicação do aumento de uma unidade judiciária nas comarcas de Águas Formosas, Arinos, Espinosa, Montalvânia, Monte Azul, Novo Cruzeiro, Porteirinha, Rio Pardo de Minas, São João da Ponte, São João do Paraíso, Cerro, Taiobeiras, Três Marias, Turmalina e Manga, para conhecimento. Sala das Comissões, 23 de maio de 2024, deputado Ricardo Campos. Requerimento em comissão, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alineado do regimento interno, que seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais o pedido de provimento, o pedido de providências para provimento de comarcas em segunda instância nas comarcas de Águas Formosa, Novo Cruzeiro, Medina, Manga, São João da Ponte e Taiobeiras. Sala das Comissões, 23 de maio de 2024. Quase acabando, gente. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, a deputada e deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alínea A, do regimento interno, que seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais o pedido de providências para que a comarca de Manga retome a jurisdição sobre o município de Matias Cardoso, haja visto a maior proximidade geográfica, social, cultural entre os municípios de Manga e Matias Cardoso, o que facilitará em grande o acesso à justiça ao cidadão desses municípios. Sala das Comissões, 23 de maio de 2024, deputado Ricardo Campos, deputada Leninha. E, por fim, o requerimento em comissão, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Participação Popular, a deputada e o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3º, alineado do regimento interno, que seja encaminhado ao Tribunal de Justiça de Minas Gerais o pedido de providências para que promova a titularização do juiz de direito na comarca de Manga, uma vez que, como relatado na sexta reunião ordinária extraordinária realizada pela Comissão de Participação Popular em 23/5/2024, que debateu a possível desinstalação da unidade judiciária na comarca de Manga, há 2 anos que a comarca conta apenas com o trabalho de juízes plantonistas. Sala das Comissões, 23 de maio de 2024. Esses são os requerimentos propostos após esse amplo debate e após o consenso do encaminhamento aqui, para que sejam aprovados na próxima reunião ordinária ou extraordinária da Comissão de Participação Popular, que ocorrerá na próxima segunda-feira, onde nós estaremos debatendo aqui, né, a retomada do programa Luz para Todos no Estado de Minas Gerais, com a previsão de quórum e, possivelmente, a aprovação desses requerimentos. Lavrado a ata para as notas taquigráficas, eles já constam como requerimentos aqui encaminhados por essa comissão a serem aprovados na própria audiência. Então, eu quero aqui, mais uma vez, agradecer a cada um dos senhores, a cada uma das senhoras, a todo o povo que nos assiste pela TV Assembleia e pelos meios de mídias sociais do nosso mandato, pela ampla participação, pelo amplo debate e por poder acreditar que o Poder Legislativo ele cumpre o seu papel, a sua voz, de dar direito ao cidadão a trazer aquilo que é o anseio de cada um e de cada uma. Quero parabenizar aqui, agradecer o prefeito Anastácio Guedes, agradecer o nosso prefeito Jair, a todos os vereadores, vereadoras, a todos os representantes da OAB de Manga e de outros municípios que se fizeram presente, e agradecer também em especial a deputada Leninha, essa grande companheira, essa grande vice-presidente, que tem sido um braço nosso aí nas lutas pelos gerais, pelos geraizeiros, pela nossa região. Agradecer o deputado Paulo Guedes, que fez questão de fazer uma participação, né, presencial, vindo até aqui na Assembleia para trazer as suas considerações e seu apoio. E também a deputada Célia Chacriabá, que muito nos honra com a sua representatividade na Câmara Federal e trouxe seus apontamentos muito importantes. E, por fim, agradecer a vocês,
que representado tão bem o TJ, representado tão bem o nosso presidente, o desembargador José Arthur de Carvalho, onde nós saímos daqui com o compromisso de avançarmos no debate para que esse projeto de lei seja melhorado e contemple principalmente a população mais pobre do Estado, a população que mais precisa do judiciário. Não que os outros não precisem, a gente sabe que todo mundo precisa, mas a população que tem ficado à mercê do Estado, também na política pública, por parte do governo, não pode ficar à mercê por parte do judiciário, que é quem tem mais obrigação ainda de cumprir o arcabouço jurídico legal da Constituição. Então, obrigado pela presença, obrigado, deputada Beatriz, por todo o apoio e presteza, e que nós possamos avançar na construção dessa solução proposta aqui. Muito obrigado, gente, uma boa tarde a todos. Thank you.